Sobre violência obstétrica, discussão atual de uma prática milenar, acho que o próprio título da, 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 da aula já fala sobre tudo, sobre a temática. A Dani é enfermeira, foi graduada pela Universidade Federal do Pampa em 2015, é especialista em enfermagem obstétrica na modalidade de residência e é pelo, o, pelo Hospital Sofia Feld, que é a menina dos olhos, né, da obstetrícia, em 2012. <laughs> Ela é parteira da equipe Parteria e da La, Paché, La Chapelle. Isso, isso, La Chapelle. Uhum. Eu achei muito legal, que é a primeira equipe multiprofissional de assistência ao parto, né? Então, achei muito legal. É o Parto Humanizado Hospitalar em Porto Alegre. Isso. E a pessoa perfeita que alimenta o Instagram, o Verbo Partejar. Gente, por favor, sigam o Verbo Partejar. Ai, que amor. Porque... Tem fotografias e relatos e vivências que são, assim, lindíssimos. Então, queria agradecer muito por você ter aceitado o nosso convite. Seja muito bem-vinda Lego. Vamos perpetuar esses encontros. E a palavra é sua. Nossa, Júlia, que amor. Obrigado. Uma honra, um prazer imenso fazer parte. Quando a Stephanie me mandou a mensagem, eu disse, ah, meu Deus, que amor, né? É tão legal, assim. Eu até estava conversando com meu psicólogo aqui parece que às vezes o trabalho que a gente está fazendo fica tão concentrado dentro de uma pequena bolha, né? E a gente não imagina assim que pode chegar a outros lugares, né? Um pouquinho mais distantes e que uh, a nossa prática pode de alguma forma tocar o coração de outras pessoas e de alguma forma contribuir com a experiência de outras pessoas, né? Então, eu fiquei muito feliz com o convite, de prontidão já aceitei. E eu não preparei slides, as meninas deixaram o meu critério, né? Eu não sou muito habilidosa com aulas uh, visuais, assim, eu gosto de falar, gosto de conversar e gosto de trocar bastante experiência, então fiquem à vontade em qualquer momento, assim, se vocês quiserem é, ativar o microfone e colocar alguma experiência de você, se vocês quiserem fazer alguma pergunta, fiquem bastante à vontade, assim, po podem me, me interromper, porque às vezes eu engato a marcha, assim, e, e fico falando meio sem parar. Então, podem me me interromper. Uh, bom, então, a Júlia já me apresentou, né, eu trabalho na área da enfermagem obstétrica, uh, como enfermeira obstetra, a Dois anos, não, quase três, né? Eu me formei em 2018 e aí eu fiquei um tempinho, alguns três meses, assim, procurando emprego. E aí depois eu, eu iniciei as atividades aqui em Porto Alegre. Então, atualmente eu trabalho num centro obstétrico de uma instituição privada aqui em Porto Alegre e trabalho numa equipe de parto domiciliar e trabalho com uma equipe de assistência ao parto hospitalar. Então. Eu tenho três vivências, assim, bastante diferentes aqui, né? Cada momento, assim, são, são vivências totalmente diferentes, né? É um, toda uma, uma construção uh, de um trabalho que é colocado em prática, às vezes, uh, de uma maneira diferente, dependendo do contexto em que eu estou inserida, né? Mas os desafios são imensos quando se trabalha dentro de instituição hospitalar, né? Não sei se, além das, das profs aqui, todo mundo é acadêmico de enfermagem. Todo mundo já passou pela disciplina de materno-infantil, saúde da mulher, não? Tá. Algumas estão passando, Dani. Outra. Ah, tá. tá. Então, tem gente experienciando, que a gente vai conversar, né? Tem outras pessoas que ainda Sim. vão experienciar. Que legal. E, nossa, eu acho, assim, um uma temática super pertinente e relevante de, de discussão. É, a temática, né, o, o, o título assim da, da conversa é, é muito emblemático, né, muito impactante. Quando eu li, eu pensei assim, eita, é, é um negócio atual, mas é uma prática milenar mesmo, né, que é, é, é até difícil a gente ter assim, uma datação de onde é que isso começa, né, como foi que... Que isso começou, de fato, né? Onde foi que a gente se perdeu na assistência ao parto? Às vezes parece que é difícil a gente encontrar, assim, esse, esse ponto de corte, né? Onde foi que a chave virou e que o negócio descambou e está do jeito que tá hoje em dia? E que bom que vocês uh, têm esse espaço para discussão. Agora no período da graduação, eu lembro que quando eu fiz a minha eu tive três momentos muito pontuais assim na, na graduação que me despertaram bastante para essa questão né, da, da saúde da mulher, que é, eu falo que é o que a, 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 a única coisa que eu realmente sei fazer dentro da enfermagem é trabalhar né, com pré-natal, assistência ao parto e não não sirvo muito assim para outras áreas dentro da, da enfermagem. Então tiveram pontos muito cruciais para mim dentro da graduação e hum, eu lembro que eu passei pela disciplina de saúde da mulher em 2013 e naquela época naquele ano a minha professora ela ela passou para gente em aula o trailer do renascimento do parto 1 não sei se todo mundo conhece o renascimento do parto já tem três uh, três edições né uh, três documentários os três estão no Netflix lindo demais uhum. e na época era o trailer né eu, eu, eu me sinto super antiga assim falando. <laughs> e foi um negócio assim que, tipo, foi muito impactante para mim, porque eu nunca tinha parado para pensar, eu nunca fui ligada com gestantes e eu nunca tinha parado para pensar, para repensar assim, olhar de uma maneira crítica de certa forma para o nascimento, né? Tipo, sei lá, se nascia de parto normal, de cesárea. Minha mãe nunca tinha comentado muito sobre como tinham sido os partos dela, né? Ela teve dois partos. E aí, quando eu, eu vejo Michel O'Dan falando na, na, no Renascimento do Parto, lá naquele trailer, que para mudar o mundo a gente precisa primeiro mudar a forma de nascer e tal, eu disse assim, caramba, sabe? Parece que caiu um, um negócio assim em cima da minha cabeça. Eu disse, como que a gente não conversa sobre isso, né? Como que a gente não fala sobre isso? E aí, quando tu adentra esse universo, né? Quando tu se permite colocar o pé dentro desse mundo, tu fala assim, meu Deus. A sensação é que a gente estava vivendo a luz da a, a sombra, né? Tipo, na ignorância mesmo. E, e aí começou um universo a se abrir para mim naquele momento, né? Eu não, não tinha muita ideia formada a respeito da assistência ao parto. Então, logo eu já fui absorvendo muito dessa ideia da, da assistência humanizada de uma forma respeitosa de atender a mulher e atender o bebê. E aí, quando eu fui para a prática... Né, quando eu fui para o estágio e aí eu comecei a me deparar com as, as práticas obstétricas, né? isso em Uruguaiana, 2013. Eu fiquei assim, minha nossa senhora. A né? gente realmente que uma coisa é a teoria, outra coisa é a prática, e aí a gente se vê enquanto acadêmico naquele limbo pensando, e agora o que eu faço, para onde eu corro, porque a vontade é de virar as costas, de brigar com os profissionais, de voltar para casa chorando, e aí bate uma frustração grande, assim, de certa forma de... Uh, de ver como a assistência obstétrica funciona em muitos lugares, né? A gente vê muitos profissionais antigos trabalhando é, técnicas extremamente ultrapassadas e... Não sei na época na graduação a gente não tinha muito espaço para discutir a violência obstétrica em si, né? Claro que nós tínhamos os momentos de reflexão, de repensar uh, aquilo que a gente estava experienciando no, uh, nos estágios, mas não tinha muito espaço para refletir sobre aquilo e e pensar realmente assim o que, o que poderia ser feito da nossa parte para tentar, é mudar né eu ficava pensando muito isso assim o que, que eu... quando eu for a profissional né como eu vou fazer para me inserir nesses contextos para tentar fazer diferente e sério é, é um desafio diário assim é, um, é tipo uma carcaça que a gente precisa vestir diariamente e todo dia coloca aquele negócio pensa vamos à luta mais uma vez né e Naquele ano, eu... A partir do renascimento do Parque também, eu me encantei muito pela atuação das doulas. E, tipo, eu fui descobrindo as coisas em tempo real. E eu disse assim, meu Deus, o que é uma doula? Eu fui ver a pessoa que, que ajudou na produção do, do documentário. Era a, a Érica de Paula. O que ela é? Psicóloga e doula, tá? Psicóloga, eu sei o que é. Doula, não. O que uma doula faz? Aí eu falei, minha Nossa Senhora, eu... Preciso aprender, né, como que se faz isso, quero fazer isso também. E aí, fui atrás de fazer um, um curso de doula naquele ano, fiz aqui em Porto Alegre. Fiz, na época, com o Ricardo Jones, não sei se vocês já ouviram falar. Ele é um médico obstétrico e homeopata, aqui de Porto Alegre. Ele atendeu parto domiciliar aqui muitos anos, atendia parto hospitalar também. E em 2016, o Ricardo foi caçado pelo CRM, ele teve o registro dele cassado, ele não exerce mais medicina. Uh, rolou uma perseguição muito forte aqui no Rio Grande do Sul em função do trabalho que ele prestava, que é totalmente contra a assistência que é oferecida aqui no Rio Grande do Sul pelos colegas de trabalho dele, né? Então foi bem impactante também assim esse esse caso em 2016. Aqui no Rio Grande do Sul, assim, foi um... Uh, Para o movimento da humanização aqui foi, de certa forma, um, uh, um, um cala-boca, sabe? Tipo, olha o que nós somos capazes de fazer com vocês. E, e é muito difícil, né? Quando a gente perde, assim, uma, uma figura tão importante como ele, né? Na luta. Uh, enfim, e aí eu, é, eu fiz a capacitação como doula naquele ano. E aí eu quis fazer meu TCC voltado uh, para isso, né? Para a experiência de mulheres acompanhadas por doula. Me aproximei muito da minha professora de saúde da mulher. Ela foi minha orientadora uh, no TCC também e foi minha professora, minha orientadora e, e minha guru. Eu sempre falo que ela foi muito minha guru na graduação. E ficava conversando com ela, né? Uh, várias coisas em relação à assistência, como eu poderia fazer para me profissionalizar mais, para conseguir atuar, uh, con, uh, continuar atuando nessa área, que foi realmente onde eu me encontrei, né, dentro da, da enfermagem. E, e aí, no último ano da graduação, eu fiz um trabalho voluntário como doula, na Santa Casa de Uruguaiana. Foi um ano muito intenso, assim, de. Último ano da graduação, TCC e, e esse trabalho voluntário, né? Para mim foi uma vitória conseguir entrar na Santa Casa, né? Ter a autorização para entrar na instituição. E, e foram vários desafios assim, a, o, o entendimento da equipe de qual era a minha função ali, de entender que eu não era parte integrante da equipe que eu não estava ali para substituir o trabalho delas, né, mas que era um desconhecimento mesmo, assim, de qual era a função, de qual é a função, né, um desconhecimento que ainda se tem hoje em dia sobre a atuação da doula. E aí ali naquele momento eu comecei a entender assim, conforme eu ia acompanhando aqueles trabalhos de parto, que é difícil a gente quebrar esse paradigma, assim, mudar é essa questão da, da violência obstétrica do dia para a noite, porque, infelizmente, é algo que está enraizado na nossa cultura. E as coisas que são culturais, elas são muito difíceis de mudar, né? São coisas que são estruturais já na, na nossa sociedade, né? Hoje a gente fala de violência institucional contra as mulheres, né? Contra as gestantes. Então, realmente, é muito difícil, tipo... Ah, eu aqui né sonhadora com os meus ideais e tal vou conseguir mudar a realidade daquela assistência é complicado né e, e não quero que vocês uh, levem isso como uma uh, para o lado ruim assim de ficarem desmotivados né mas de que a nossa atuação ali a nossa presença ao lado dessas mulheres é muito no sentido de redução de danos total assim total até hoje é desde lá de 2015, quando eu fazia essa atuação como uh, doula voluntária, até hoje dentro das instituições, assim, eu vejo que é muito redução de danos o que a gente consegue fazer. Porque a gente com a, a nossa atuação dependendo de onde nós estamos, né? Uh, dependendo de onde nós estamos, a nossa atuação ela é muito limitada. Por exemplo, dentro do do hospital que eu trabalho, eles falam que o modelo lá é colaborativo, né, de médico obstetra em parceria com enfermeira obstetra. Só que eu não concordo com esse modelo. Eu entendo que é aquele modelo em que o uh, centrado na figura do médico, a enfermeira atende o parto quando presta assistência ao parto, quando o médico está ocupado fazendo alguma outra coisa. Uh... E, tipo, se eles derem aval para isso. Então, isso para mim não, não caracteriza, assim, como modelo colaborativo, né? É estar inserida numa, numa assistência em que a gente precisa ter o aval do outro profissional para conseguir exercer a nossa profissão. Então, aqui no Rio Grande do Sul é, é muito complicada a atuação. E quando eu decidi voltar do Sofia, que foi uma decisão também muito... Difícil para mim, eu fiquei pensando muito assim mesmo, uh, porque ficar lá, né? Continuar trabalhando lá era fácil. Tipo, sai da residência, já tá ali toda envolvida com as rotinas, já conhece o fluxo do serviço, tá acostumado, beleza, segue trabalhando aqui onde tudo funciona, a bolinha que as coisas dão certo, né? Onde o SUS é incrível. Mas tinha aquele sentimento assim de responsabilidade, né, de precisar voltar para o meu estado onde as práticas são obsoletas, onde as pessoas uh, praticam obstetrícia do século passado e tentar de alguma forma contribuir para o cenário aqui, né? Então eu tinha muito forte esse sentimento e foi o que acabou pesando assim para voltar aqui para o Rio Grande do Sul, mas tendo certeza de que seria nesse movimento de redução de danos, de que não seria fácil, de que a violência obstétrica continuaria acontecendo apesar da assistência da enfermagem obstétrica aqui. E bom, já são dois anos e pouco, né, uh, nessa labuta aqui no Rio Grande do Sul. É... Eu pensei em a gente conversar um pouquinho assim sobre o que é, né, a violência obstétrica que às vezes uh, fica um pouco distante né um pouco vago do que isso é de fato né e uh, dependendo do que a gente vê em cada estado das, das discussões é, jurídicas ou a nível de secretaria de saúde é, de cada estado a gente vê que tem definições um pouco mais restritas definições um pouco mais amplas, até porque o termo violência obstétrica, ele é um termo novo, por assim dizer, bastante negado, né, onde os médicos se sentem bastante perseguidos e prejudicados, onde eles dizem que nós estamos usando esse termo para se referir a eles como profissionais violentos, que praticam violência, enfim. Mas hoje é um termo que ele já é Uh, reconhecido, né, a gente tem um projeto de lei desde 2017, se eu não me engano, tramitando para que uh, possam ser, para que possam existir ações, né, de proteção às gestantes, às, durante o trabalho de parto, durante o pré-natal, trabalho de parto e parto, né, e também no puerpério, e algumas legislações estaduais também, mas a gente tem muito pouco avanço assim sobre o que de fato uh, fazer, né? Enquanto profissionais uh, existe bastante dúvida também, né? Como que a gente faz com violência obstétrica na prática? Se a gente presencia violência obstétrica, o que que faz? Se uma mulher procura e fala, olha, eu fui vítima de violência obstétrica, para quem que eu denuncio? Quais são os caminhos? Então é algo que é, está muito em construção ainda, né? Parece que a gente não tem um um fluxo muito claro, a gente sabe, consegue discutir o que é, a gente consegue visualizar na prática. É, é muito claro a violência obstétrica, às vezes ela está nas entrelinhas, mas de certa forma, assim, de maneira geral, ela é muito clara. Mas parece que quando a gente vai pensar assim, tá, agora a mulher vai juntar informações para denunciar, e aí ela denuncia, e, e aí o desfecho disso tudo é muito nebuloso, né? O que acontece depois, o que vem depois. Parece que ainda está muito nebuloso. Pelo menos, eu vejo bastante dessa forma, assim. Dentro das instituições, né? As discussões que se tem. Por exemplo, na instituição que eu trabalho, né? Quando a gente presencia uh, alguma violência obstétrica. A gente registra evento adverso. E aí, depois, vai para as discussões uh, desses eventos, né? Discute em equipe. E, assim, as coisas não vão para frente, infelizmente as violências obstétricas assim mais gritantes elas são em sua maioria praticadas por médicos uh, obstetras ou anestesistas, né? E eu obviamente não estou eximindo a, a enfermagem disso, tem muito técnico de enfermagem, muito enfermeiro que faz também, mas, né? Por exemplo, Cristeléria que é uma uma manobra proscrita, né, uma, um procedimento já proscrito, obsoleto, que já foi comprovado que não tem é, nenhuma nenhum benefício para a mãe e para o bebê, né, a gente sabe que é muito praticado por anestesistas, e aí quando a gente vai discutir isso em reuniões de equipe, as pessoas falam, ah, mas será que foi cristelé mesmo? Não sei se todo mundo sabe o que é cristelé, é aquela... Pressão que o profissional faz no fundo do útero da mulher para empurrar o bebê para baixo. Então, quando a mulher tem a contração lá no período expulsivo e tá fazendo força para o momento do nascimento do bebê, tem profissional que traz a escadinha ali para o lado da cama da mulher, sobe na escadinha, e sério, tem gente que faz tipo massagem cardíaca, faz apoiado no fundo do útero da mulher. Então apoia o braço inteiro e empurra para baixo. Horrível. E aí eu já vi discussões assim, ah, mas será que foi Cristelair mesmo? Será que não estava só apoiando o fundo do útero para identificar o momento da contração? Então, assim, é muito complicado, né? Eles se protegem bastante e, infelizmente, as coisas não vão para frente, né? E as mulheres acabam uh, silenciando muito quando elas passam por isso. Silenciam após, e, e são poucas, assim, que, que têm esse movimento de buscar os seus direitos, que conhecem, né? Que, que conseguem compreender que passaram por uma situação de violência, que vão atrás de, uh, de provas, né? De uh, algo mais concreto, assim, e que vão atrás de denunciar para fazer valer o seu direito de alguma forma. Então. É bastante complicado, assim, ainda esses caminhos, né? Então, assim, gente, vamos voltar, né? O que, que é a violência obstétrica? Assim? É qualquer tipo de violência, seja física, verbal, psicológica, moral, sexual, é feito por profissional da saúde, é serviços de saúde, instituição familiar acompanhante para as é, né, que, é, que isso é feito às gestantes ou no pré-natal ou no, no trabalho de parto no parto no puerpério ou em situações de abortamento não são todos os, os textos todas as discussões que olham para a mulher na situação do abortamento mas eu, eu, eu fico muito feliz assim quando vejo que que tem lugares, tem estados que discutem essa parte, né, que olham para as mulheres na situação do abortamento. Porque, sério, é muito complicado, assim, é, muito, é muito cruel a assistência às mulheres em situação de abortamento no Brasil. E quando vocês forem para para campo prático, vocês vão conseguir ver muito isso na prática. Porque, por exemplo, assim, hoje a gente vê muita discussão assim, sobre: ah, estamos reformando a nossa maternidade para uma melhor ambiência, para ter um quarto mais acolhedor, né? os lugares super mais avançados, assim, mais evoluídos. Ah, é um quarto com banheira, com escadinha, com bola, com não sei o quê, com um monte de coisa. Né? Enfim. Uh, sei lá, 15 anos depois, né, da, da lei do acompanhante, garante lá a entrada do acompanhante, então uma ambiência maravilhosa, tudo para a mulher que vai receber o seu bebê, para a família que vai receber o seu bebê. E aí, quando nós estamos inseridos nesse serviço e nós recebemos uma mulher, ai, eu perdi ali o que que veio no, no chat, deixa eu ver se eu consigo ler, às vezes eu fico olhando aqui para os cantos, ah, estiveram com uma paciente em situação de abortamento. Pois é, e daí quando a gente está numa, num serviço e recebe essas mulheres, e a gente olha pro serviço, tipo, ah, tem trabalho de parto para tudo quanto é lado, tem bebê nascendo de tudo quanto é lado, choro de bebê, e tu pensa assim, legal, onde eu vou colocar essa mulher agora? Eu coloco ela do lado de uma gestante, que está fazendo lá um exame com o coraçãozinho do bebê batendo, eu coloco ela do lado de alguém que está em trabalho de parto, eu coloco ela do lado de uma mulher que já está na sala de recuperação com o um bebê no colo, ou até mesmo a mulher que está que, uh, passando por, por uma experiência de óbito intraútero, né? De, de um bebê já, enfim, sei lá, com 30, 35, 38, 40 semanas. Aí a gente vê que, o, que os serviços de saúde, assim, não têm... Espaço, não tem ambiência, não, não olha para essas mulheres. A gente tem o, o, o fluxo desenhado para como atender assim, ah, enfim, vai chegar, a gente precisa saber qual é a tipagem dela, daí vai colocar o misoprostol, e daí vai fazer a curetagem, ou vai fazer o amil depois. Mas tá, e aí qual é o suporte que essa mulher recebe? Isso quando ela não é questionada pelo profissional que a, a recebe no serviço, né? Questionada até. Como foi que ela chegou àquele abortamento? Né? Para se certificar ali se ele foi espontâneo ou se ele foi provocado. Tipo, não é essa a função do profissional. Isso não diz respeito né, a ele. Não vai fazer diferença nenhuma na vida do profissional saber isso ou não. E não é o lugar para se investigar isso. Tem mulher que consegue chegar no serviço e falar. Né, que ela provocou, que ela fez aquilo e, e tem outras mulheres que gente assim de qualquer forma se for espontâneo se for se foi provocado nenhuma mulher passa por esse processo feliz né nenhuma mulher passa por isso gostando achando bom então assim é uma violência sem tamanho quando uma mulher é recebida nessa situação e o profissional a primeira coisa vai é já sabe colocando o dedo na cara tentando investigar e já projetando, assim, aquele, aquele sentimento, aquela culpa de que o que ela fez foi um ato criminoso. Então, pensem no peso, né, para a mulher que já está passando por aquilo e ainda é acolhida dessa forma no serviço de saúde. Em alguns lugares a gente uh, tem referência para esses atendimentos, mas mesmo a referência muitas vezes ela é falha na questão da ambiência e do acolhimento. Eu lembro mesmo lá no Sofia, assim, que a gente não tinha muito uh, espaço, assim, não, não tinha um lugar muito acolhedor para deixar essas mulheres. Mas a gente conseguia acionar todo o restante da equipe, né? Então, a gente tinha uh, assistente social que entrava em contato com essa mulher, tinha psicóloga. Depois que a mulher passava por né pelo, pelo processo, assim, do... Enfim, se fosse uh, eliminar espontaneamente ou passasse por uma curetagem ou por um amigo, a, a equipe reunia com ela, uh, conversava, tentava abordar ali já de alguma forma, né, fazia referência para a unidade de saúde, que ela fosse voltar para o bairro dela, e, e já conversava, né, fazia uma introdução assim em relação ao pl planejamento reprodutivo: né, se essa mulher tinha interesse de engravidar outra vez, né, daqui quanto tempo ela poderia. Engravidar, ah, já peguei situações assim que a mulher falou que tinha sido, sei lá, o segundo ou terceiro aborto dela provocado. E, sim, extrema vulnerabilidade, aquelas pessoas que realmente uh, não sabem utilizar método contraceptivo, né? Não, enfim, não tem um, um acesso adequado, assim, à, à, à saúde, né? Da, da forma que a gente gostaria que essas pessoas tivessem. E, e aí que a gente já fez a referência, né? Já, já deu a orientação sobre o DIL, né? O DIL de cobre fez a referência, falou que daqui tantos meses ela poderia, tantas semanas poderia voltar no Sofia já para fazer a inserção do DIL. Então consegui ter esse acompanhamento, né? Esse olhar assim para o todo, né? Um, um olhar mais integral, ainda que não tivesse uma boa estrutura para receber aquela mulher. Mas, de maneira geral, assim, não, não é o que a gente consegue ver, né, nos, nos demais serviços de saúde. Uh, então, acho bem importante, assim, que uh, exista, né, essa, esse olhar também para as mulheres que passam é, pela situação de abortamento, né? A gente vê que isso é tão. Elas são tão invisibilizadas que muitas vezes vocês podem reparar, assim, que elas não consideram aborto. Uh, elas não consideram aquele abortamento, sim, não consideram como gestação. Então, recebe elas depois, lá numa gravidez mais avançada, elas falam, ah, é a primeira gestação. Aí tu pergunta, ah, tá, tu já teve alguma perda? Elas falam, ah, eu tive dois abortos. Ah, então é a tua terceira gestação. Aí elas falam, ah, mas eu nem. A gente nem considera, né? Porque a sociedade não dá espaço para essa mulher uh, vivenciar o luto da perda, né? Não é acolhido, ninguém sabe lidar direito com isso. E eu vejo, tem pessoas que passam por isso sem contar para a família. E, tipo, as pessoas na sociedade, de maneira geral, não sabem lidar, mas os profissionais também não, não sabem lidar, né? E eu fico pensando muito sobre isso, assim, que às vezes a gente realmente não tem que falar, é uma situação difícil, só que. Às vezes, sentar, ouvir a mulher por cinco minutos que seja, segurar a mão, falar, eu tô aqui contigo, né? Sei que não não tem muita coisa que vai fazer a tua dor passar, mas a gente tá junto. É melhor do que falar pra mulher, ai, ah, mas tu é nova, daqui a pouco tu é engravida de novo, né? Ela tá passando por um processo de um luto. Ah, era um pequeno embrião, foi com oito, nove semanas, ok, mas era o filho dela. Ela tem o direito, né? de Pensar que teve a perda de um filho, né? entender que teve a perda de um filho, que foi uma gestação de fato. Enfim, não sei se as meninas que passaram por um, por um atendimento hoje querem contar assim como que foi a experiência, se foi tranquilo, se foi mais ou menos ou não. Fiquem bem à vontade para abrir o microfone. Ah, eu posso falar rapidinho? É, a gente ficou com ela, né? ela estava sozinha num quarto, então não tinha é, nenhuma outra mulher né? nesse quarto com ela, então eu achei isso bem importante. É, a gente acompanhou todo o processo né? De da expulsão e a gente fez isso mesmo que você falou, a gente acolheu, segurou a mão, falou que a gente estava lá, mas é um momento bem bem complicado, né? Mas foi nesse sentido assim de Não houve uma violência obstétrica, né? A gente tentou é, assistenciar essa mulher da melhor forma que a gente podia. Ai, que bom, gente. Isso é, é fundamental. E é muito legal, assim, quando a gente tem essas experiências na graduação, porque, de certa forma, a gente consegue fazer aquele cuidado, né? Um para um. Do tipo, ficar, estar presente, né? A qualidade de presença ao lado daquele mulher, daquela mulher naquele momento. Seja numa situação como essa, seja num trabalho de parto, né, que a minha maior angústia quando eu terminei a graduação, a residência, era tipo, meu Deus, e agora? É, Nós tem muita gente que passa, né, e, tipo, a gente nem, nem imagina, assim, o que a pessoa tá passando. Enfim, uh, a minha maior angústia quando eu terminei a residência era e agora, né? Tipo, eu assumo uma unidade como enfermeira com todo mundo para atender e aquele cuidado um para um que eu aprendi a fazer lá no Sofia, né? De entrar no quarto, e ficar 12 horas partejando a mulher, tipo, acabou, né? Como que eu vou fazer para estar presente ao lado dessas mulheres, para oferecer uma ambiente, para protegê-las de certas violências? Porque, gente, sério, é surreal assim. Sim, a sociedade invalida muito, é exatamente isso, assim, invalidar aquele filho, a mulher, ela ela realmente anula, uma vez eu vi uma mulher aos prantos me falando assim, ai ah, porque já me disseram que eu vou poder ter outro filho, mas eu quero, eu, eu, eu preciso chorar a morte desse filho, eu entendo que era um filho que eu tinha aqui dentro, eu disse sim, com certeza, e tu tem todo o direito, né, de chorar essa perda, de, de processar esse luto como de um bebê de 40 semanas, ou de dois três anos, enfim, né? Qualquer que seja a perda. Imagina, né? Não tem como a gente... É, invalidar a fala da mulher dessa forma, né? E... Ah, eu tava falando que eu já tive experiências... Assim, é que a gente não tem noção, né? Do, do, do quanto... A nossa presença, tipo, por mais que nós não estejamos tão ativos naquele cenário, porque, por exemplo, no hospital que eu trabalho, tem muito médico que vem de fora, né? Os obstetras que vêm de fora acompanhar seus pacientes, não são os médicos do plantão assim, contratados do hospital, são de fora. Então, com os pacientes deles, eu, a, a gente não tem muita abertura assim para usar método não farmacológico para alívio da dor, né? Tem uns que são bem fazem bem, colocam a mulher numa redoma, assim, alguns são mais abertos, até pedem, né? Dizem, ah, pode, pode entrar lá, né? Faz o manejo, vê o que, que tu acha melhor e tal. Mas tem outros que não, que é aquela coisa super tradicional. Mulher chega, rompe bolsa de gostocina, daqui a pouco já oferece analgesia e conduz o parto e faz nascer. E aí, claro, a gente tem que estar no momento do nascimento, né? Mas eu não tinha noção assim, do, do quanto a nossa presença. é é protetiva para mulher naquele momento. Porque eu lembro que uma vez, assim, que eu, eu tava ali, eu, eu, a mulher no período expulsivo e a médica dela, tipo, super fofinha, sentada, esperando os obstetros fofinhos que a gente fala aqui, né? Sentada na frente da mulher, esperando, toda paramentada, né? Com aquela paciência que tu vê que a. Oi, Sofia, seja bem-vinda. Aquela, aquela pseudo paciência, né, que eles ficam fingindo ali na frente da mulher. E enfim, assim, quando já tava mais pertinho de nascer, eu, eu virei as costas, gente, eu saí do quarto para pedir para alguém chamar a pediatra. Quando eu voltei, a mulher tinha aberto o meapísio e tava alocando forceps. E eu fiquei assim, gente, mas o que que aconteceu aqui? Eu só fui ali chamar a pediatra. E aí, tipo, quando eu volto, a mulher tá com a episódio aberta e, e com força passando um bebê que tava nascendo, sabe? E aí eu fiquei horrorizado e disse, meu Deus, por que, que eu saí desse quarto? E, e a, a, a técnica da enfermagem, ela falou assim, daí foi muito claro. Tu virou as costas e ela fez tudo muito rapidamente. Ela disse, claramente foi a tua ausência aqui que permitiu que ela fizesse isso. E eu fiquei, caramba! E, tipo eu não tinha noção assim naquele dia caiu uma, uma outra ficha assim na, na minha vida do, do quanto a nossa presença só a nossa presença ali no quarto pode ser protetiva para a mulher. Então a partir de hoje assim eu tento ficar né ao máximo assim ali no momento do nascimento e e fico escutando o batimento do coraçãozinho do bebê o tempo todo e dizendo pro casal olha tá tudo bem o bebê tá ótimo tá tudo bem é isso aí porque Aí os, os obstetras eles se vêm um pouco mais obrigados né, a, a segurar a mão, por exemplo, por exemplo, para uma episiotomia, né? Ou até mesmo para um forceps, porque a primeira desculpa que eles usam, assim, a mais clássica que eles usam para a mulher é: "Ai, ah, o teu bebê está em sofrimento, precisa nascer e eu vou precisar abrir para nascer logo". Então, se tem alguém ali do lado escutando o batimento do coraçãozinho do bebê o tempo todo e dizendo para o casal que tá tudo bem. Teoricamente, o médico não tem tanto espaço assim para dizer que o bebê está em sofrimento, né? Uh, então, assim, são, são coisas que a gente vai vendo como que é a demanda da, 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 da prática, né, para que a gente consiga se fazer mais presente e reduzir os danos, né, e tentar proteger um pouquinho mais as mulheres. Uh, então, assim, gente, falando um pouquinho, né, sobre. Uh, cada tipo assim da, das violências e que acontecem mais no na assistência no, no trabalho de parto e, e no parto né propriamente dito então a violência física né são todas aquelas assim feitas no corpo da mulher uh, sem o consentimento né e que sejam usados de maneira indiscriminada, sem indicação, uh, sem evidência científica, e de maneira a acelerar o parto, ou de maneira que fique confortável para o profissional que está naquela assistência direta, né, então, por exemplo, tricotomia, é, que é a raspagem dos pelos, né, os pelos pubianos da mulher, tem muitos serviços que já aboliram essas práticas, hoje em dia, mas... A gente vê assim que tem, tem alguns médicos antigos que chegam e ainda pedem, né? A tricotomia e o enema, que é a lavagem intestinal. Então, meu Deus, quando eles. Tem uns que só fazem cesárea, daí tem as mulheres, as gestantes, assim, que se escapam, chegam lá em trabalho de parto. Eles ligam. Oi, vai fazendo um enema nela pra mim. Que enema, gente? Pelo amor de Deus, a gente fala. Nem tem mais. Faz muitos anos que não faz enema, a gente não faz mais aqui. Aí eles falam: ah, tá, que pena. Então, assim, tem que. né? e driblando, mas tem muitos lugares em que uh, ainda é feito. O uso indiscriminado, né, da ocitocina, uh, da infusão da ocitocina, né, para acelerar o trabalho de parto, para intensificar as contrações do trabalho de parto. Bah, gente, assim, a ocitocina é uma, uma seara, né? É um universo, a gente podia só um dia discutir só sobre a ocitocina. Porque é muito cruel, assim, a forma que o sistema funciona, né? Por exemplo, aquelas mulheres uh, que caem no, no conto lá do, do obstetra, que não, não viram qual é a taxa de, de cesárea daquele profissional, ele faz 97% de cesarianos por ano, e, e ela, mas ela quer muito um parto normal. Aí, lá com 40 semanas profissional interna ela para fazer uma indução e ela tem um colo fechado grosso desfavorável uh, e aí o profissional inicia a estocina faz a estocina por duas horas toca uma mulher surtada de dor aí ele toca e fala ai ah, então colo não modificou tu não tem dilatação acho melhor a gente ir para uma cesárea a pessoa lá né surtada de dor não teve modificação nenhuma em duas horas usando a estocina Ok, vamos para cesárea. E aí, a mulher que lide depois com aquela frustração, né? E que vai repassar para muitas e muitas pessoas a história de que teve uma cesárea porque não teve dilatação. Né? Ou então, no SUS, aqueles serviços né, em que os profissionais chegam e rompem bolsa artificialmente de todo mundo, e inicia a citocina de todo mundo, né? sem, sem critério nenhum, sem pedir consentimento. É, tem prof... gente é horrível assim profissional que nem avisa a mulher que uh, com quanto que tá de dilatação tipo vai toca já rompe a bolsa vira as costas e sai não dá satisfação de nada tipo é horrível como o corpo da mulher se torna um, um objeto um instrumento na mão dos profissionais na mão da instituição quando elas estão em trabalho de parto então não se pede licença, não se fala qual é a avaliação, não se fala qual é a progressão de nada com a mulher. Se falar então em em, em condutas assim, discussões compartilhadas, né? A, a mulher falar qual é o seu desejo, outra realidade, né? Então, parece que é tudo muito distante, né? São discussões muito distantes por isso que tem tantos profissionais que quando a mulher chega com um plano de parto no consultório lá no, no pré-natal tem uns que falam não trabalho com isso né? não trabalho com parto humanizado não trabalho com dor porque são profissionais que não querem que a mulher tenha informação né porque deixa eu ver o que, que veio aqui de mensagem Uh, desde a gravidez, mas quando é com outra pessoa invalida esse sentimento e diminui a dor que o aborto causa. Ah tá. Uh, minha mãe passou por uma miniatomia na gravidez do meu irmão, Diz que o obstetra não falou nada para ela, só virou pro meu pai. Ah, sim, virou o pai, né? Porque, tipo assim, tem que dar satisfação pro marido e não pra mulher. Gente, sério, isso é muito louco. assim. Uh, eu já vi relatos uh, de. De profissionais falando que no consultório, de profissionais pacientes, assim, que no consultório o obstetra se referia, conversava somente com o acompanhante. Tipo, meu Deus, sabe? Ok, que ele também faz parte, né, daquele núcleo, núcleo familiar. Hoje a gente fala no, no Sul sobre o pré-natal do acompanhante, tá? Óbvio que é, é fundamental inserir o acompanhante nesse cenário. Agora tu invisibilizar a mulher no, no pré-natal e tu conversar somente com o acompanhante, como se isso fosse um negócio que está sendo tratado entre homens, sobre a forma como a gente vai uh, fazer as, as intervenções, os procedimentos no corpo da mulher. Isso é né, machismo estrutural da nossa sociedade escrachado, né? Tipo, o escarrado na nossa cara. Tipo, o que a gente faz com vocês no dia a dia é dessa forma que ele funciona durante o período gravítico peral, né? A gente só muda as intervenções, né? faz alguns ajustes, assim. Mas, de maneira geral, continua sendo o homem branco governando o corpo da mulher. Né? E se for a mulher de pele preta, pobre, periférica piorou a situação, né, a gente tem aí um índice de que 65% das mulheres que sofrem violência obstétrica são pretas então, aí vem a violência obstétrica e junto, né, assim, no combo o racismo então é um negócio que a gente começa a perceber, assim, que o, que o buraco é muito, muito mais embaixo né um... Instituições de ensino, onde tem residentes, acadêmicos de medicina, por exemplo, porque assim, na graduação em enfermagem eu nunca fiz toque vaginal. Eu fui aprender a tocar na residência, né? Avaliação cervical, fui aprender a tocar na residência. Na graduação em enfermagem ninguém ensina a enfermeira a tocar. Não sei como que isso funciona aí para vocês. Agora, os acadêmicos de medicina eles saem tocando todo mundo adoidado, né? Aí, o que o preceptor faz? Ele vai, toca a mulher e já chama ali o outro fulaninho para tocar na sequência. A mulher é questionada por isso? Não é. Já teve mulheres que dizem assim: pelo amor de Deus, eu não vou para a instituição X, porque lá tem uma plateia que vê a minha avaliação e são os três, quatro que vêm e me tocam. Tipo, sem nem perguntar se pode. Então, assim, gente. Ah, que bom, gente, que vocês têm professoras maravilhosas. Eu também tive professoras maravilhosas na graduação, mas o problema era que a gente não tinha muito espaço do, do serviço mesmo. Ai, deixa eu ver que eu gosto de ler as mensagens aqui. Após um toque, vi o da obstétrica que deveria ir para cesárea porque passou o pré-natal gordo e demais que o bebê precisava nascer logo porque ela não ia dilatar. Pouco tempo depois disse que estava na mesa. Ai, gente, sério, é de chorar. Aquelas uh, coisas né, que levam assim a, a indicações de cesariana, né? Magra demais, gorda demais, ou muito alta, ou muito baixa, um, ou o bebê é muito pequeno, ou o bebê é muito grande, ou tem muito líquido, ou tem líquido para menos. Então, sempre tem um contexto né, na, naquela gestação que impede a, a mulher de, de ter um parto normal, né? A gente vê assim que a confiança delas vai sendo minada a decorrer de, de toda a gestação, né? Eu lembro no, no Sofia, ali, só para encerrar a questão dos, dos toques, né? Que quando a gente ficava na, na assistências às gestantes, ou na admissão, ou no, no, na indução, no, no trabalho de parto, obviamente, né? A gente precisava que o preceptor também conferisse, assim, se a nossa avaliação estava correta. Então a mulher já sabia que nós éramos residentes, né? Uh, não, ainda não falíssimo da. Agora eu já falo sobre isso, Steph. É, A gente sempre se apresentava para a mulher como residente, né? E falava, olha, uh, tu se importa se depois que eu te avaliar, a minha preceptora avaliar para ver se o meu toque tá certo? Se tu não quiser, só ela te avalia. E aí a mulher tinha total autonomia para falar sim ou não. Tipo, muitas falavam não, eu não quero dois toques. E é isso, sabe, gente. Isso, e tipo, não é um confete. Não, não tem que aplaudir esse tipo de coisa, tipo, é, é o mínimo, né? É o básico. O, o que a gente tem que ficar surpreso mesmo é disso não acontecer no caso. E no mesmo dia explicou pro marido dela como, como funcionava e que podia ficar tranquilo. Ai, gente, olha, sério. Ai. As histórias né, sobre violência obstétrica, assim, elas só mudam de endereço e, e elas só se repetem, né? A Marcela falou ali sobre a episiotomia né, de uma obstetra que só atendia parto fazendo epísio e que falou pro marido, né? Que ele faz, ela faria depois um ponto para deixar a vagina mais apertada isso também é ele entra na parte da violência física e também na sexual é... porque isso interfere demais assim no ah obrigada Roseli é... isso é um negócio que interfere demais assim na, na vida sexual da mulher né porque o que, que acontece e eu, eu tive uma experiência recentemente no, no hospital que foi foi muito forte, assim, pra mim. Que há muito tempo eu não via uma, uma assistência, assim, não participava de uma assistência tão intensa. Uh, bom, a, muitos médicos abrem ali, né, a episiotomia, que é aquele corte que é feito no períneo da mulher, né, entre a vagina e o ânus, para ampliar o canal de parto, né, para facilitar ali o. A, a, o nascimento da, da cabecinha do bebê. Na verdade, não para facilitar, né? Isso é feito para abreviar o parto. Porque, enfim, facilitar não, não facilita em nada, né? Facilita só a vida do médico. Sim, as mulheres têm. Tem uhum, mulheres que têm muita dificuldade, assim, na recuperação, da episiotomia, Porque muda muito a questão da autoimagem, né? Porque isso. Se a gente for ver estudos antropológicos, por exemplo, isso é, é compreendido assim como uma mutilação genital, né? E aí o que muitos profissionais fazem e que eles verbalizam no pré-natal para o acompanhante, né? Porque qual que é o medo? Ah, vai passar por um trabalho de parto, a vagina vai ficar larga e aí o marido não vai mais sentir prazer, né? Não sei o que é que eles pensam, assim, tipo, é uma total ignorância mesmo, de não, não... E, e eu não culpo, né? Porque, eu, enfim, não, não entendem sobre fisiologia e tudo mais, que essa musculatura ela, ela expande, mas depois ela volta, né? Que tem essa capacidade, que o nosso corpo foi feito para isso, né? E, e aí o médico tranquiliza o marido falando: não, fica tranquilo, não vai ficar larga, não, vai ficar tudo certo pra ti. Porque daí eles fazem o ponto do marido, tá? Nos textos de violência obstétrica aparece. Esse termo, assim, ponto do marido, porque é assim que os profissionais chamam. Que eles fecham a episiotomia e eles fazem um ponto a mais ali na vagina. Tipo, fecha mais do que ela era antes. Faz une ali uma pele com pele que não, não era unida antes. Tipo, é um negócio surreal. Pensa, gente, na dor que deve ser isso para mulher, porque não era desse jeito. Né? gente sim médicas mulheres assim reproduzem muito uma vez eu conversei com, com o Ricardo né, esse obstetra daqui e ele me disse que parece que para as mulheres serem é, para as obstetras elas conseguirem sobreviver nesse, nesse cenário né conseguirem ser bem aceitas nesse cenário elas precisam assumir de certa forma um comportamento, comportamento e condutas obstétricas né mas, masculinas assim e, e, e reproduzir essas agressões ao, ao corpo da mulher para elas conseguirem sobreviver nesse cenário uh, médico assim digamos e enfim essa questão do, do ponto do marido assim é, é um horror eu vou contar a, a experiência que eu tive semana passada e aí depois eu, eu comento um pouquinho sobre como está a assistência em Uruguaiana que a Stephanie falou ah, lá em Uruguaiana eu vi médico fazer episiotomia sem analgesia, sem fazer anestesia local, porque reza a lenda que durante a contração, se cortar ali, se cortar a vagina da mulher durante a contração, ela não sente dor. Então, pensa, gente, sério. É porque tu expõe, né, a mulher a, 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 tanta, a tanta dor, assim, a um nível de sofrimento tão grande que, é, na cabeça deles mesmo, é fazer um corte ali na vagina da mulher não, não, não deve mais ser mais doloroso do que aquilo que eles já estão fazendo, né? Hum... É, tem, tem partes em que acontece episiotomia e tem outros em que hum, é uma laceração espontânea, né? no momento em que o bebê nasce pode lacerar espontaneamente o, o períneo e aí precisar também de pontos, né? Mas esse é o grande problema, assim, que também os médicos não falam para a mulher o que foi que aconteceu, né? Hoje eles hoje se falam um pouco em consentimento para fazer episiotomia, mas muito pouco. Antigamente eles faziam tudo e nem comunicavam a mulher, tipo assim, horrível, sabe? A, a mulher não tinha noção nenhuma das coisas pelas quais ela, ela estava passando, como que ela cuidava daqueles pontos, o, o que tinha sido feito nela. Então, por isso que por muitos e muitos anos as mulheres normalizaram, né? E ainda se normaliza esse tipo de assistência. Semana passada eu estava acompanhando um trabalho de parto e a mulher estava evoluindo, assim, super bem, tinha feito uma analgesia e tal. E aí quando eu entrei no quarto para acompanhá-la, Uh, ela logo já me perguntou assim: Ah, ele vai fazer episiotomia? Aí eu falei, olha, o teu obstetra ele quase não faz episiotomia, raros, salvos, exceções, assim, né? em, em casos bem mais extremos, mas de maneira geral ele, ele não faz. Eu disse, mas não fica preocupada com isso, a parte está evoluindo super bem, vai dar tudo certo. Aí ela falou, ah, é porque é, meu marido falou que se que se não fizer, eu posso ficar com a vagina larga e tal. E o marido sentado atrás dela, assim, né? Ela deitada na cama e o marido sentado do lado dela na poltrona. Aí eu olhei para ele, tipo, né, já morta de raiva assim do, do comentário, né, da, das coisas que ele estava colocando na cabeça da mulher. Aí ele falou: "Ah, é que a minha ex-esposa, ela teve um parto normal." E, e a vagina dela ficou larga e nunca mais voltou ao normal. Eu falei meu pai eterno já, é, já dá vontade de chamar a mulher e falar olha só minha querida depois que passar o puerpério a gente tem que providenciar o divórcio porque sério eu fico muito braba assim com essas situações. E aí né, conversei com ela sobre a questão da vagina que tem uma musculatura elástica que permite a distensão do trabalho de parto. Que depois ela volta, tudo certo. Que existem lacerações que são espontâneas, nananã. Aí comecei a fazer uns exercícios com a mulher e ela, assim, de camisola, eu via que ela se cobria o tempo inteiro, tipo, ela não conseguia ficar com um lado da coxa, aparecendo que ela estava se tapando. Aí, aqueles, aqueles sinais, assim, é, clássicos de que a mulher está desconfortável, que ela não está à vontade naquele ambiente. Ela não estava à vontade no ambiente que estávamos ela, o marido e eu né, e aí eu todo tempo perguntando, isso tá bem? eu tô te incomodando, Está doendo, tô atrapalhando qualquer coisa que tu me fala, e ela, não, tá tudo certo, mas eu via muito sempre essa necessidade dela ficar se cobrindo aí, tipo, levantei ela, Deus o livre o bumbum não podia ficar em, em nada assim, ó, de fora aparecendo aí tá, aí foi foi, foi, começou a passar um pouco o efeito da anestesia, as contrações voltaram a ficar mais intensas, ela já tava usando a citocina. E aí, né, veio aquela demanda maior, começou a ficar mais queixosa, e, e aí, o, assim, tem muito acompanhante que tem muito mais facilidade de lidar com a mulher quando ela está analgesiada, né, que daí é aquela mulher que, uh... assim, todo mundo sabe alguma história sobre violência obstétrica, gente, é surreal. Quando a mulher ela está domesticada, digamos assim, né, sob o efeito de anestesia, que ela não está gritando, não está incomodando ninguém no setor, não está gritando na cabeça familiar, então está tudo ótimo. Aí, quando ela começou a queixar de novo, gemer, reclamar das contrações, aí o cara já começou a ficar estressado. Aí ela começou a falar: ah, eu acho que eu não quero mais, eu não vou aguentar, socorro, me ajuda, nananã, e ela falava muito para ele: socorro, me ajuda, faz alguma coisa e ele em algum momento assim ele ficou exaltado ele falou grosso com ela e falou alto aí tipo isso, essa foi a segunda situação durante essa minha trajetória assim profissional uma vez foi lá no Sofia a outra foi essa semana passada que eu precisei parar na frente do cara e falar assim para ele olha só tu fica calmo tá tudo bem com o bebê e tá tudo bem com ela se tu quiser tu pode ir lá fora tomar um ar mas Ninguém precisa gritar aqui dentro porque tá todo mundo passando bem, tá? Ela, tá? ela tá em trabalho de parto e essa reação dela é esperada: tá tudo certo, tu pode ir lá fora tomar um ar. Porque, assim, a violência obstétrica ela também pode partir do familiar, né? Do acompanhante. E aí, naquele momento, ele começou a ficar bem claro para mim qual era o. O foco, né? O tipo, o, o, o centro ali do desconforto daquela mulher, do fato dela não estar à vontade. E aí, assim ele fez. Ele saiu do quarto, tipo, desnorteado, assim, tipo, oh, meu Deus do céu, né? Porque mulher, ele tá passando por todo o processo, mas quem sai da casinha é o cara. E aí ficamos uh, a mulher, eu e uma técnica de enfermagem. E aí, ali, né? ela Começou naquele processo ali na reta final do, do trabalho de parto de negar muito aquilo de eu vou morrer, eu quero uma cesárea, eu não aguento mais, faz alguma coisa, me ajuda, nananã. Aquela parte que, tipo, a mulher tá muito perto de chegar, mas dentro dela, assim, ela precisa decidir de alguma forma, né, a dar aquele passo, assim, a entrar naquele universo do, do período expulsivo. E aí ela foi se entregando, se entregando, se entregando... Ficou... Agachada, assim... No chão... Eu massageando ela nas costas... E ela super abraçada, assim... Na, na técnica de enfermagem... Aquelas cenas, assim, que ninguém mais pode se mexer... Que foi aquela posição ali que deu certo... E é ali que a mulher consegue ficar... E dá conta de ficar... E aí... O médico dela, lá pelas tantas, entrou... Não, e antes, uh, o marido voltou... Ele entrou no quarto... E a mulher olhou para ele e disse assim, sai daqui agora porque eu não estou à vontade contigo aqui dentro. Aí eu falei, eita! Que pensa, vocês pensem no contexto familiar, assim, no contexto né, de vida dessa mulher, tipo as coisas anteriores esparta, a esse essa gestação, tudo que essa mulher provavelmente já não vinha aguardando, coisas que ela já não ouviu daquele cara que levaram ela a verbalizar isso naquele momento para ele, né? Tipo, ela já estava dando sinais no corpo de que ela não estava à vontade, o trabalho de parto dela já estava meio travado também na presença do cara. E aí, quando ela falou isso, assim, que eu disse, nossa, que quase bati palma, né? Parei tudo para bater palma, mas me contive. Aí o cara saiu do quarto de novo, o obstetra logo entrou, e aí nós ajudamos ela a sentar na banqueta com muita dificuldade. E aí, quando ela sentou na banqueta, o bebê estava coroado, e era um bebê que tava, ó, custando a descer. Tipo, ela tava claramente segurando o bebê, não tava conseguindo deixar nascer. Aí quando ela tirou o cara do cenário, né, tirou o acompanhante do cenário do parto, mandou ele ficar lá fora, o bebê dela coroou. Aí eu perguntei: "Tu quer que eu chame ele para ele ficar aqui no nascimento?" E ela disse: "Não, eu não quero que ele entre, só depois que nascer". Aí eu falei: Ok. E nasceu com o cara do lado de fora da sala. E aí nasceu, o bebê veio pro colo dela, foi um parto super tranquilo. Ela teve uma laceração mínima, uma laceração de primeiro grau, que não estava nem sangrando. E aí o médico falou assim para ela: Olha, a gente não vai precisar suturar. Ela falou: Não, mas eu, eu prefiro, eu prefiro que dê um ponto. Aí eu olhei para ela e disse: olha só, não tem onde dar ponto não precisa e ela ah tá porque o negócio assim que o, que o cara ficou falando para ela durante a gestação que a vagina dela ia ficar larga e tal não sei o que tava tão forte assim tão presente para ela que nossa aquilo reverberou muito assim durante o parto e principalmente no pós parto também no pós-parto, né? Quando nós depois quando ela foi para a cama, tudo a gente ia fazer massagem nela para ver, né? Como é que estava a involução uterina e ela falava: vocês vão fazer uma episiotomia? E a gente pensando assim: meu Deus! Várias vezes eu precisei falar: não, olha, tá tudo bem, teu bebê tá no teu colo, a placenta já saiu, a gente está só observando como que está teu sangramento. Ninguém vai te cortar aqui, né? Se tu não teve nenhum corte até agora, não é agora que tu terá tá tudo certo, fica tranquila. Então, assim, foi uma assistência muito muito forte, assim bem marcante para mim, né? E daí depois ela perguntou pro obstetra, ela disse, ai, ah, minha vagina vai ficar larga. Aí ele falou, não, ela vai voltar, porque é um obstetra muito legal que tem aqui em Porto Alegre. E ela, né, ela, para todo mundo ela falava sobre isso. E ela disse, ah, é que meu marido falou que vai ficar larga. Ele disse, ah, mas é que tu tem que ver que os acompanhantes ainda hoje, e principalmente aqui no Rio Grande do Sul, eles têm um, um discurso muito machista, principalmente quando, quando se refere ao corpo da mulher né? e, e a vagina da mulher. Tipo, falou na cara dela, pena que ele não estava junto. Mas, tipo assim, estava muito claro para toda a equipe ali qual que era o X da questão, né? E quem era o, o, o agente nesse caso, né, da violência obstétrica com aquela mulher. Então, fiquei bem feliz assim que ela teve um obstetra que foi muito acolhedora e muito respeitoso e que investiu bastante no parto dela, né? E que teve também uma equipe de enfermagem que conseguiu acolher a técnica de enfermagem que estava junto comigo é maravilhosa, super acolhedora. Então acho que ela teve uma boa experiência de parto, sabe? E a gente não sabe como que isso vai repercutir depois na vida deles enquanto casal né fico pensando nessas situações tipo como que fica o puerpério como que fica a relação sexual deles depois né fiquei pensando se esse cara não vai jogar o resto da vida na cara dela de que ela não deixou ele estar presente no momento do nascimento do bebê então são muitas coisas que, que permeiam né, esse esse processo como um todo assim que às vezes fica reverberando por muito tempo mesmo depois do, do nascimento, Uh, a Stephanie perguntou como estava a assistência em Uruguaiana. É, eu tenho algumas notícias, assim, algumas informações uh, de uma colega, uma, uma amiga minha, que nós formamos juntas, e, e ela é uma grande amiga que trabalha lá, é enfermeira obstetra, trabalha na maternidade, e eu sei que muita coisa. Uh, mudou né melhorou bastante ela consegue atender bastante parto hoje elas têm lá a opção do parto vertical na banqueta uh, tem alguns obstetras assim um pouco mais envolvidos hoje na unipampa tem também o curso de medicina né que deixa eu ver acho que foi em 2016 ou 2017, não me lembro direito, que iniciou o curso de medicina lá na Unipampa, né? Então tem uma médica uh, obstetra que é a, a professora, né, da, deles, que ela é muito boa, tem práticas é, bem atualizadas. Então acho que é um, um gás diferente uh, sendo levado para dentro do, do hospital. Mas, né? Existem Plantões e plantões, essa, essa minha amiga me falou esses tempos. Eu não sei se vocês chegaram a ver. Teve uma, uma reportagem que ficou, que circulou bastante de um acompanhante que agrediu uma obstetra em pelotas, aqui no Rio Grande do Sul, que ela praticou violência obstétrica contra a esposa dele durante o trabalho de parto. E ele, tipo agrediu ela, foi uma situação bizarra, assim, depois outros casais se manifestaram dizendo que tinham passado por situações semelhantes com aquela médica. E eu fiquei com vergonha, assim, vários colegas, né, de, que trabalham em diferentes estados me mandando aquela reportagem dizendo, Dani, meu Deus, que horror. E eu, sim, gente, que horror, que vergonha da, da assistência desse estado, né. E aí, a, essa minha colega, ela me disse assim, ai, Dani, essa obstetra, ela tá dando, tá fazendo plantão aqui em Uruguaiana. E ela diz assim, os plantões dela são horríveis, é uma assistência assim, fora, assim, ela diz assim, ninguém tem tolerância para o que ela pratica, sabe? É, é verbal, ela é grosseira com todo mundo, ela diz que é um palavreado chulo o tempo inteiro, ou que ela deixa as mulheres desassistidas, enfim, que é o pandemônio, assim, ela assistência, né? Então acaba que em muitos lugares o, o plantão obstétrico a gente fala que é roleta russa, né? É tipo loteria. Pode ser que naquele dia a mulher vai, seja o melhor, o melhor obstetra, né? A melhor equipe de enfermagem que podia estar naquele dia. Em contrapartida, pode ser aquele que, né, vai deixar marcas bem ruins e traumáticas para a mulher naquela experiência. Então, eu acredito que deve estar bem melhor do que já esteve um dia, mas infelizmente ainda tem alguns profissionais bem defasados trabalhando na assistência lá em Uruguaiana. Deixa eu ver aqui, gente. O que mais a gente falou? Ah, teve um negócio assim que para mim foi outra coisa que abriu muito minha cabeça, assim, em relação, quando eu, eu ficava na graduação pensando sobre é, a, a repercussão, né, que, que a violência obstétrica, que essas, essa, esse, essas intervenções sem consentimento, né, o, o quanto elas repercutem na vida das mulheres e até quando elas podem repercutir, né. Quando eu fiz o último estágio da graduação, que foi numa estratégia de saúde da família, foi maravilhoso, assim, porque. O enfermeiro que foi meu preceptor, ele me deu muita abertura para fazer pré-natal. Ele disse: "Olha, as mulheres têm muito receio de fazer pré-natal e preventivo aqui comigo porque eu sou homem. Então, é tudo teu." Aí eu falei: "Muito obrigada, né?" E aí aproveitei, e era outubro, então Outubro Rosa, fiz horrores de preventivo. A captação das mulheres foi maravilhosa. E aí eu fiz muito preventivo mesmo, assim. E quando eu, eu ia uh, coletar, né, fazer anamnese, coletar histórico, obstétrico das mulheres, as experiências de parto e tal. Gente, sério, na hora de passar o espéculo na mulher, era muito louco assim, porque elas tinham uma resistência ao, ao especulo é, que era muito, muito gritante, assim. E, e tipo, algumas mulheres no, no consultório, elas me relatavam é, episódios de abuso sexual dentro de casa, né? coisas que muitas vezes elas não identificavam como abuso, mas que eram relações abusivas por parte do companheiro, é, ou enfim, abuso na, ao longo da vida, né? de maneira geral, e outras me relatavam é, episiotomia nos partos, né? sem consentimento, negócio traumático e tal. E aí eu comecei observar, isso foi um negócio muito observacional, assim, né, não, não, não sei se tem é, estudo falando sobre isso, mas foi algo que eu, que eu comecei a associar, assim, que as mulheres que tinham passado por situações de abuso sexual e que tinham uh, tido uma episiotomia sem consentimento né? no, no parto, o comportamento delas ali diante de a avaliação ginecológica, a passagem do espéculo, era a mesma, Fechava a perna, se contraía inteira, muita dificuldade em ter relação sexual com o um companheiro, muita vergonha. Mulheres, assim, anos-luz longe de, de conseguir é, ter um prazer sexual, de ter uma relação boa com o próprio corpo, né? Tipo assim, orgasmo, masturbação, negócio que nem. Nossa, muito longe de se conversar sobre isso, né? E. e a... É ruim porque são coisas muito complexas para a gente abordar numa pequena consulta, né? E... e às vezes é difícil, assim, conseguir encontrar o ponto de até onde a gente consegue ir, né? Sem mobilizar grandes sentimentos naquela, naquela mulher. Tipo, às vezes tu mobiliza o sentimento e daí tu precisa ter um psicólogo do teu lado para dar conta porque, às, às vezes, parece que só a escutativa não vai ser suficiente. Então, bem complexo. Deixa eu ver aqui o que a Stephanie falou. A mãe que me disse na pediatria que ouviu da obstetra que ficou gorda demais durante o pré-natal também desabafou que desde que o filho nasceu há cinco anos não volta no ginecologista. Por medo de ser violentada novamente. Gente, isso é um horror, assim. É, semana passada eu atendi uma gestante que ela foi no, no SUS, ela teve um sangramento no começo da gestação, foi no hospital referência, em assistência ao parto humanizado aqui em Porto Alegre hospital do SUS e foi atendida por uma das obstetras que é a, aqueles poucos obstetras assim, os que a gente conta na mão né, que tem uma, uma assistência boa aqui em Porto Alegre, ela foi atendida por uma dessas obstetras e ela é preta, periférica e, e gorda e ela, assim, ó, ela sofreu, gente, gordofobia por aquela médica, que quando ela começou a me contar, ela começou a verbalizar para mim, sério, eu, eu fiquei arrepiada, eu fiquei sem jeito, eu não sabia o que falar para ela, eu fiquei morrendo de vergonha das coisas que ela, que ela tava me falando. Tipo, ela disse que, que ela não teve reação para falar as coisas pra médica, né, de, tipo, levantar dali e sair, porque ela, ela disse que ficou atônita, que nunca na vida dela ela imaginou Ser atendida daquela forma por alguém que ela ficou perguntando se ela tinha ficado gorda assim na gestação ou se ela sempre foi assim, se ela arrumou um namorado gorda daquele jeito, ou se ela namorou e depois ficou gorda. Uh, quando ela foi fazer ecografia, ela dizia, ai meu Deus, eu tô com muita dificuldade, porque tá muito grande, tá muito gorda e eu sou muito pequenininha. E eu fiquei assim, gente. Sério, em que universo as pessoas estão vivendo? assim, elas... Perderam o limite totalmente, né? Elas não tem noção nenhuma, né? Tipo, zero. E aí é uma, uma menina super esclarecida, assim, super bem informada. Aí ela foi atrás de enfermeira obstetra para ter o acompanhamento no pré-natal, porque ela queria se proteger ao máximo, né? De passar por isso novamente fez ouvidoria para o hospital recebeu resposta resposta da médica dizendo que estava preocupada com a saúde dela porque ela estava no sobrepeso e podia desenvolver outras comorbidades e tal tipo não comentou em nada os os termos né as expressões que ela utilizou para se referir àquela mulher mas tipo Desviou totalmente o, o foco, assim, da, da ouvidoria, dizendo em que todos os questionamentos dela para aquela paciente tinham sido no sentido de que ela estava preocupada, de fato, com a saúde dela, né? E, e aí essa mulher, ela respondeu novamente à ouvidoria, dizendo, olha só, ela não atentou para essas expressões, né? Isso é gordofobia, ela, o que ela cometeu foi violência obstétrica. E aí a instituição respondeu ela dizendo que, infelizmente, eles não tinham mais nada a fazer em relação a isso. E fim, entendeu? Se Essa mulher não não junta o prontuário, tipo, é muito difícil também ela tava sem acompanhante no momento, né, porque agora nesse período da pandemia, muitas mulheres estão sendo atendidas na emergência sem acompanhante. Então ela não tem uma testemunha dessa situação. Né? Ela tem a ouvidoria, ali, a resposta da médica, mas tipo, totalmente ignorando aqueles termos. Então, o que, que essa mulher tem de fato né, para comprovar, para ir para o Ministério Público, para fazer uma denúncia e ir atrás de que ela sofreu uma violência obstétrica né, e, e, e judicialmente né, uh, levar isso mais para frente? Nada então é uma situação assim muito difícil e e, e para as mulheres assim que que estão em uh, em situação né de maior vulnerabilidade que nem eu tinha falado antes né uh, eu tenho uma amiga que fez um TCC falando sobre a violência obstétrica com mulheres mulheres pretas né tipo gente é surreal assim Tu vai para os e elas de fato assim são muito violentadas né às vezes no sistema é, suplementar a mulher que paga por aquele serviço elas também sofrem a violência mas às vezes é uma violência mais velada né ela não é tão escancarada assim o, o médico ele faz as intervenções mas ele é fofinho né ele fala para a mulher uh, ele Usa de um discurso, né, tem um, um diálogo para que a mulher entenda e compreenda que aquilo está sendo feito para o bem dela, para o bem do bebê, que a gente vai romper a bolsa e ligar o citocina, mas que ela vai fazer analgesia, vai ficar analgesiada o tempo inteiro, que a episiotomia foi feita para prevenir uma laceração, uma existência. E como essa mulher não teve nenhum tipo de informação ao longo do pré-natal, porque ela confia de olhos fechados naquele profissional, ela não pesquisa sobre nada, o médico não informa ela sobre nada. Ela nunca viu em lugar algum, ela nunca conversou com ninguém, de que a episiotomia também não tem mais indicação para ser feita, assim como o Cristelera. Então, ela aceita, né? Aceita todas essas intervenções, tá tudo bem, fica realizada com o parto. Agora, a mulher que muitas vezes está no SUS, que, que é preta, que é periférica, que não tem o entendimento, ou que eles acham que não tem o entendimento, não tem a informação, a essa sofre todas as violências possíveis e imagináveis, e o, o profissional não vai ser fofinho com ela, né? ele ainda vai, vai reproduzir aquelas falas clássicas, né, do tipo, fica quieta porque na hora de fazer não doeu, tá reclamando agora, mas daqui um ano tá aqui outra vez, né, Abre a perna, porque senão o teu bebê não sei o que, faz força direito, porque senão o teu bebê vai subir, subir não sei para onde, né? Então, é, o processo para algumas mulheres ele acaba sendo todo muito violento e todo muito traumático, né? Desde o pré-natal até o puerpério. Eu lembro em Uruguaiana, uma vez, que uma mulher que teve um parto normal me pediu água, porque elas ficavam em NPO durante todo o trabalho de parto, né? Isso é outra coisa, assim. Ficava em NPO, todo o trabalho de parto me pediu água no pós. E o médico ouviu e ele falou: não, ela tem que ficar 12 horas ainda em NPO no pós-parto. Pós-parto normal, gente. Mulher amamentando, louca de sede. Já tinha passado por um parto. Elas não podiam comer ainda 12 horas. Não podiam comer nem tomar água 12 horas após o parto. Tipo assim, se não é algo para punir a mulher, eu não sei o que, que é. Porque evidência não tem nenhuma, né? Então eu tenho uma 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 colega de equipe assim que ela fala muito né que parece que é, que essa assistência assim que a gente tem hoje no que né vem de muito tempo assim no, no ciclo gravídico periperal parece que ela vem muito no sentido de punir a mulher por ter tido uma relação sexual né por ter sido é, muitas vezes, né, desejo daquela mulher de ter uma relação sexual, de sentir prazer e tal, tipo vamos punir porque ela cometeu o pecado né, e, e né, a gente tava falando ali no começo, né é muito difícil a gente identificar onde foi que isso começou quando é, essa questão assim de poder fazer o pré-natal das mulheres, acompanhá-las em casa, ter contato com a família, com a avó e tal. Às vezes as avós trazem essas experiências, né, de que tiveram, sei lá, dois filhos em casa e um outro no hospital. Daí elas falam que nossa assistência em casa foi ótima com a parteira, foi muito boa, mas aí no hospital já teve um monte de intervenção. Então parece assim que essa questão da violência obstétrica ela vem muito no momento em que o parto ele foi institucionalizado, né? Que ele foi hospitalizado, em que os homens entenderam que a, que a gravidez era uma doença, era um problema e que precisava realmente da, da das tecnologias, né? Da, da mão médica, da intervenção médica para resolver esse problema, né? Então foi quando eles começaram a colocar as mulheres dentro dos hospitais para parir, que tiraram as parteiras do cenário do parto, né? Uh, a presença do acompanhante é algo bastante recente, né? mas nós tínhamos antes ou as mulheres da família que acompanhavam aquela mulher né que faziam o papel da doula. Né? a gente fala que o papel da doula é um, é uma das, das, das atuações assim das profissões mais antigas no mundo né, que são mulheres apoiando outras mulheres durante o trabalho de parto. Então nós tínhamos essa rede de apoio, né, de mulheres cuidando de mulheres durante esse processo, quando os partos aconteciam em casa. E aí tira, né, tira esse, essas pessoas desse cenário, tira a doula, ou tira a, aquela mulher que tinha mais experiência, né, com parturição na família, tira a tia, a mãe ou a irmã, tira essas pessoas, tira a parteira, coloca a mulher dentro do hospital sozinha, para parir deitada, Uh, sob intervenções na mão de um médico que entende que precisa fazer várias e várias intervenções para que para que essa, uh, esse bebê nasça, né? para que aconteça a extração né, do feto. Então, a mulher que está passando pela primeira gestação, todas elas tá passando pelo primeiro de, trabalho de parto, todas elas precisam de episiotomia e fórceps para o bebê nascer então essa recomendação que surge quando as mulheres vão para o hospital já é um ato violento né? tanto para a mulher quanto para o bebê de imediato assim hospitalizamos o parto e passamos a violentar as mulheres e nossa as mulheres assim avós nossas mães também que tiveram uh, essa questão do, do parto uh, solitário, né? São, são experiências muito cruéis, assim, muito, muito duras de, de solidão, de horas sozinha, de horas sem comer, desassistidas, sem saber como estava a evolução daquele processo, sem poder falar com o familiar lá fora. Hoje a gente tem acesso ao celular, as mulheres ficam informando a família pelo WhatsApp, né? No grupo da família, como está a evolução do parto, quem tem acesso, né? A ah, isso, a gente sabe que tem também é, pessoas que ainda não têm acesso a esse tipo de, de tecnologia. Mas hoje isso está muito mais fácil. Naquele tempo, ficava todo mundo sem informação, a mulher ficava incomunicável, a mercê da assistência daquele profissional, daquela instituição, né? Então são relatos assim de experiências muito solitárias. E mesmo depois de 2005, com a lei do acompanhante Gente, em 2015, quando eu fazia o trabalho voluntário como Doula em, em Uruguaiana, o acompanhante não entrava, porque as mulheres passavam pelo trabalho de parto numa grande sala que tinham cinco camas, não era dividido por cortina, era biombo. Aí, tipo, né, a mulher ficava vestida ali, tinha que se, se conter um pouco, não ficar muito exposta, e usava o biombo naquela que estava já mais... Avançada... Mais adiantada... E aí tu não podia liberar a entrada do acompanhante... né? A instituição não liberava... Porque senão o um acompanhante... Ia ficar vendo ali as outras mulheres... Que estavam em trabalho de parto... Então assim... Por mais que houvessem as discussões de que... Não interessa... A lei obriga... Que, que, né, que, que, que isso seja cumprido... Que a instituição... É, ajuste a sua ambiência... Enfim... Faça alguma coisa... A mulher não tem culpa disso, o acompanhante não tem culpa disso, a gente tem que fazer a lei né, uh, se cumprir. Mas, nossa, era muito difícil. E aí, o que, que a gente tem de instrumento né, para combater isso? Assim? Informação, né, em primeiro lugar. As mulheres precisam muita informação no pré-natal. Então, uh, eu tinha muito esse desejo assim, de ser enfermeira obstétrica, de estar no cenário do parto porque é algo que eu amo, assim uma conexão que eu amo é, de desenvolver com as mulheres ao longo do trabalho de parto, mas é incrível também a, a potencialidade assim uh, da, da enfermeira é, é algo muito grande assim que a gente tem para desenvolver no pré-natal e eu fico muito triste de ver quando a, a enfermeira não tem segurança de fazer pré-natal, se esquiva, né, tipo ah faz ali a primeira consulta para fazer as burocracias e tal, e nunca mais, né, tipo, ah, o grupo de gestante, meu Deus, é um, é um lugar assim, muito, é um espaço muito rico, né, mesmo um grupo de puerpério, pensa, as mulheres poderem compartilhar aquelas experiências, poderem falar de suas experiências de parto, experiências de amamentação, porque também o puerpério é um outro universo, que agora as mulheres estão conseguindo falar um pouco da solidão que é o puerpério, né? não sei se tem alguma Mulher que já é mãe aqui no grupo e que, enfim, pode falar com muito mais propriedade sobre isso, né? Eu não sou mãe, e, mas a gente acompanha, assim, na medida do possível, né? As mulheres no, no pós-parto também. E a gente vê que elas passam bastante trabalho, são bastante incompreendidas, muitas vezes. Então, na atenção primária, sim, é um, é um lugar riquíssimo para desenvolver essa questão. É, da informação, porque vocês vão ver muito assim no, no hospital casais caindo total de paraquedas. Tipo, ah, a gente teve informação que estava esperando um bebê, fomos na consulta, fizemos exames, verificaram a pressão, escutaram o um coraçãozinho do bebê e hoje estamos aqui para nos entregarem uma criança. Tipo, como chegamos aqui, não temos muita noção, mas o processo foi mais ou menos esse. Como vai ser daqui para frente, a gente também não sabe, né? As coisas elas vão assim, meio aos trancos e barrancos. Então, tem muita gente que cai de paraquedas ali, que o bebê é entregue no colo e vida que segue. Na né? informação sobre como que seria o processo da gestação, o que, que pode acontecer, gente, tem mulher que perde tampão mucoso, não faz ideia do que, que é aquilo. Quantidade de mulher que vai para o hospital porque perdeu o tampão mucoso e, e fica transtornada assim. Mulher que não não sabe falar, assim, não sabe identificar, não sabe se expressar em relação a uma contração, a um pródromo, a uma cólica. Eu, eu fico morrendo de dó, assim, porque nossa, zero orientação, zero. Uma vez a gente estava acompanhando uma gestante, agora eu me lembrei, que ela ia ter parto domiciliar. E aí ela, ela teve um parto domiciliar. E ela fazia o pré-natal no SUS aqui. E, obviamente, ela não falou pro, pro obstetra que fazer o pré-natal dela. Mas ela tava com a hemoglobina baixa, tava anêmica, precisava fazer reposição. E aí nós sinalizamos isso para ela. Daí na consulta com o médico ela foi e falou. E ele disse assim, não, não tá anêmica nada. Isso daí é coisa de nordestino. Fazer reposição com ferro, suplementação com ferro é coisa de nordestino. Eu falei, meu Deus do céu, né? Violência obstétrica, racismo a gente já tem também. Agora xenofobia, nada mais faltava. Porque é só nordestino que fica anêmico, né? Os gaúchos maravilhosos, né? A, a Europa, do Brasil, nada nos atinge, né? Aí eu fiquei, minha nossa senhora. Tipo, se a gente para para ouvir a experiência das mulheres, é, é absurdo. Se a gente para para ouvir a experiência das mulheres, assim, é, a gente escuta tudo isso que já é clássico, né? Aquilo que a gente meio que já tá. Careca de saber que em todos os lugares de desespero que em todos os lugares acontecem e ainda consegue tirar umas novas pérolas, assim, tipo essa. Eu fiquei chocada, assim, quando ela me falou isso. Eu disse, não, é, essa realmente é, é nova, né? Então a pessoa não faz questão nenhuma, ela não tá preocupada com a saúde daquela mulher, porque eu quero acreditar que aquele médico sabe identificar quando a pessoa tá, né? No, sabe identificar no exame ali, ver o hematócrito, hemoglobina. E vê que a mulher precisa de, de suplementação. Eu quero acreditar que ele sabe fazer isso. E aí, tipo, a que, a que ponto ele chega, sabe? De não se importar com a saúde daquela mulher e ainda debochar com uma outra população, um outro povo, que quem passa por essa situação são eles e não nós. Tipo, meu Deus, sabe? Onde que a gente está querendo chegar com esse tipo? Uh, de conversa com esse tipo nem dá para chamar de diálogo, né? Porque é um, um negócio muito de mão única, assim. Enfim, eu, eu fico lembrando assim das situações absurdas, né? Pelas pelas quais a gente passa. E não sei, gente, se alguém quer abrir o microfone e falar alguma coisa. teve uma outra situação agora que eu lembrei também que que eu passei lá no Sofia que foi bem bem intenso assim em relação a um contexto de vida mesmo da mulher eu não, não sei se eu conto se alguém quer falar alguma coisa ninguém quer falar nada <laughs> Vocês não ligaram as câmeras, não falam comigo, não interagem. Oi, Dani. Oi. Eu estou procurando um vídeo aqui que eu quero mostrar. É um vídeo da minha época de graduação. Eu estou procurando aqui nos meus arquivos. Está até rolando aqui o som. Eu... É sobre a violência obstétrica. Deixa eu só ver se é o vídeo certo e eu apresento. Tá. Ai, ah, depois me lembra também de sugerir um, um vídeo, que foi um negócio também muito legal que eu presenciei na graduação. Eu acho que eu vou ir contando, então, enquanto a Dani está procurando o vídeo. Qualquer coisa, pode me interromper. Essa já achei, minha... já Ai, achei. Vou vai. compartilhar. Bom. Peraí, aí, aí, meninas. Vou pôr do início. É em espanhol, tá? Prestem atenção. Thank <laughs> you. Eu vou achar um outro vídeo, se você quiser ir falando, Dani. Tá. É bem isso, né? E tem muito essa discussão, né? De que essas... se esses processos acontecessem com o homem, né? Como eles seriam lidados, né? Em relação também à descriminalização do aborto, né? Que é uma outra discussão e tipo... Ó, agora é outro vídeo. Ótimo. Tem mais, acho que dois vídeos. Tem um que eu acho muito engraçado, que é um homem parindo. Peraí, <laughs> quiser falando, pode ir falando. Tem um vídeo muito, um documentário assim, ele é bem curtinho, tem 23 minutos no YouTube. Não sei se vocês já assistiram alguma vez, que chama Uma História Severina. E eu tive acesso a esse vídeo numa aula de antropologia do corpo. Uh, foi uma professora que eu sou apaixonada por ela até hoje, assim, que, que mostrou, e aquilo mudou muito a minha visão é, sobre a questão do, do aborto. E, e também sobre essa questão da violência obstétrica, né? Chama Uma Vida Severina é um documentário brasileiro. A professora Aline Bonetti, uhum, maravilhosa. Ó, oh, mais um vídeo. Eu vou achar o vídeo, o vídeo do homem parindo que é muito engraçado. Peraí, é muito engraçado porque ele é colocado numa posição litotômica e aí ele fica tentando esconder a bunda e aí vem todo mundo. Ai gente sério. É... Sim, porque é aquela plateia parece que tem uma uma colega que fala que as pessoas precisam entender que a vagina da mulher não é uma televisão, né? Acho que é esse sem pressa. Peraí, deixa eu ver. Não, não é esse não. Peraí. Ah, esse é um deles. Ainda não é o vídeo que eu quero. Eu vou achar esse vídeo. <risos> <risos> Questão de honra. Oxi. Pode ir falando. Tá. E aí, esse vídeo, ele foi, assim, um divisor de águas bem, bem importante para mim. Ele traz muitas. Uh, ah, meu Deus do céu. <laughs> Traz muitas reflexões, né, em relação. Uh, a essa assistência, né? A essas decisões que são feitas por homens, brancos, ricos, engravatados, né? Que acabam legislando sobre o sobre o corpo das mulheres, né? Tipo, são eles que tomam as decisões, eles que falam como, como e quando as coisas irão acontecer. Né. Então, mestra Severina. Acho que achei, Dani. Tá. Vamos ver. É que é tanta pasta, estou achando que né? de, de, da, da época que eu lá na, na Santa Casa. Só falta o vídeo, nem abre. Hein? Ah, meleca. Por Deixa eu tentar de novo. Não foi. Pode continuar, Dani. Né? Tá. Bom. Vou tentar achar. Esse aqui é muito bom. <laughs> ah, tem alguns vídeos, né, que mostram assim, uh, eles simulam as contrações uterinas no homem, né, eles fazem um escândalo, é um horror. É, a outra história que eu ia contar, assim, ela é sobre uma, uma violência, assim, uh, de antes, né, da, da gestação, assim, como que o trabalho de parto se deu. eu entrei para acompanhar aquela moça, já era final do plantão. Era uma moça, tipo assim, dos seus 17, 18 anos, e ela tava acompanhada por uma... por uma outra... uma outra menina, assim, tão nova quanto ela. E aí eu, eu já procuro saber, assim, né, quando não é uh, o companheiro ou a companheira daquela mulher, né, que tá ali com ela, já procuro saber quem é, por que que tá ali, por que que não é outra pessoa, né, se enfim aquela aquele núcleo familiar de alguma forma não não está constituído na sua totalidade né se aquela mulher é, é mãe solo e e aí eu fui conversar uh, com essa acompanhante porque a menina ela estava muito fechada assim, ela, tava, uh, ela não fazia contato visual eu fui me apresentar e tal ela não conversava comigo só me fazia que sim ou não com a cabeça e aí eu sentei para conversar um pouco com a acompanhante perguntei o que que ela era ela era irmã, irmã da, da parturiente. Aí eu falei, ai, ah, por que, que é tu que tá acompanhando o trabalho de parto? E ela disse, ah, porque ela e o, e o pai do bebê não estão juntos. Aí eu perguntei, isso lá em Belo Horizonte, né? Eu disse, ah, e de onde que vocês são? Porque eu vi que também o sotaque não era muito ali de BH, né? Ah, do interior de Minas. Ah, tá, e tá. Daí nasceu aqui. Aí, tipo, uh, nasceu em tal cidade. A menina tinha. A família num um determinado município de Minas, aí engravidou, os pais mandaram ela embora de casa porque também já não tava mais com, com namorado, né? Aquelas aquele contexto assim que não tava muito bem estruturado. Os pais mandaram ela embora de casa e aí ela passou a gestação peregrinando assim por outras cidades do interior, é, na casa de tios, parentes e, e tal. Então assim, uma, uma moça que na adolescência é, já não tinha o suporte ali, né, do pai daquele bebê, se via numa, numa gestação indesejada, uma maternidade solo, desamparada pela família, né, sem apoio de nenhum familiar, aparentemente meio sem ter para onde ir. Depois, né, eu perguntei onde ela ficaria depois do nascimento, ia ficar na casa da sua irmã e tal. Mas assim, contexto super ruim, né? Aí era tipo, sei lá, umas cinco, cinco e meia da tarde, tava, né, perto de finalizar o plantão, eu falei, eu preciso muito da psicologia nessa assistência comigo, né? O negócio incrível, maravilhoso, assim, com Sofia, era que eu podia pegar o telefone e falar, oi, psicóloga, tudo bem? Desce aqui para me ajudar com uma assistência que tá meio tensa. E aí, às vezes, eu tinha a psicóloga comigo na assistência ao parto, né? Então, sensacional, assim um negócio muito bacana assim a psicóloga vê no outro dia daí assistente social vê também então né não é aquela assistência vertical não é centralizada no médico é, é equipe transdisciplinar trabalhando em conjunto e a mulher protagonista do processo tipo isso foi um negócio uma vivência incrível assim para mim que eu procuro carregar muito assim onde quer que eu vá enfim e aí eu liguei para psicologia, a psicologia estava em outro atendimento, estava ocupada, não ia poder ir lá naquele momento. E daí eu fui falar com a psicologia, não só por esse contexto, mas porque num dado momento, eu acho que a, a menina ouviu toda a conversa que eu estava tendo com a irmã dela. E aí, foi, foi tenso assim, ela se levantou da cama e tipo, ela começou a bater na barriga, dar soco na barriga e começou a bater a cabeça dela contra a parede. Tipo, começou a rolar uma agressão física ali, uma autoagressão. E começou a falar que ela queria ir embora, que não queria mais ficar ali e tudo mais. Aí eu fui pra perto dela, né? Devagarinho, assim, contive, fui conversando. Falei: olha, tá tudo bem, né? Eu sei que tá doloroso esse processo assim mesmo. Vem cá, vamos conversar. Tal, né? Fui tirando, assim, dispersando ela um pouco da, daquele foco ali de, de, de agressão, né? É, tanto para ela quanto para o bebê ali, né? Porque não era só uma agressão nela. era também focada no bebê, né? Porque ela, ela dava golpes, assim, na barriga. E aí, ali, eu vi que o negócio estava punk. E aí, eu falei para minha preceptora. minha preceptora disse, como assim? você estava tudo bem. Agora, a situação é essa nesse quarto, né? Eu falei, não, não sei, mas chama a psicologia. Aí, a psicologia não pode. Eu pensei, joia, né? Eu vou precisar, meio que, dar conta disso sozinha, assim. E eu, de certa forma, sempre... Uh, gostei, assim, de ter algum desafio no trabalho de parto, né, porque é muito fácil aquela mulher que pare fisiológico, né, que, tipo, o, o moço do Uber consegue atender o parto dela, o policial, né? alguma pessoa no ônibus consegue atender aquela mulher, ou ela mesma em casa com a acompanhante, né, nasceu, dá certo. Esses partos são muito fáceis, agora tem partos que são desafiadores, seja pelo ambiente, pelo acompanhante que tá ali junto, por um trauma que aquela mulher tem e tal, Aí eu vi que essa tinha um trauma que tinha um negócio muito forte pegando ali. Aí eu falei, bom, né? A gente tinha passado por várias aulas assim com a psicóloga e ela falava que quando a mulher tem um trauma, às vezes ela precisa falar, precisa trazer aquele negócio à tona, precisa dar uma resolvida naquilo para conseguir liberar o bebê para nascer. E aí eu comecei devagarinho, né, a conversar com ela. Uh, Perguntando como ela estava se sentindo em relação àquele processo, e ela quase não falava. Mas eu, eu, eu fui indo por partes, assim. Eu disse: olha, eu não consigo imaginar como está sendo esse processo para ti, de certa forma, desamparada, mas eu quero te dizer que eu estou aqui para te apoiar, para te ajudar nesse momento, eu não quero que você se sinta sozinha, a gente não está aqui para te obrigar a nada, a gente não está aqui para te machucar, a nossa equipe está aqui para. Te acolher, para acolher esse bebê, para que tu tenha uma boa experiência, né? Aqui tu pode se sentir acolhida, tu tá com a tua irmã, que é uma pessoa que te ama, que tá aqui para te apoiar também. Então, foca nesse momento, depois a gente pensa o que vai acontecer depois. Aí eu perguntei: essa tua gestação, ela foi desejada? Ela me falou: fez que não com a cabeça. Aí eu disse assim: sente que tu tem uma relação boa com esse bebê hoje? Ela falou... Não. Aí eu disse assim... Tu ainda pensa se tu quer ou não ficar com esse bebê depois do nascimento? Ela me disse sim. Aí eu falei... Então, olha só... Eu disse assim... Eu... Eu, eu sou uma profissional da saúde. E isso que eu vou te falar é uma, uma informação. Eu estou te dando uma informação. Eu não estou te dizendo... O que fazer, não estou te sugerindo nada, eu estou te informando sobre uma situação. Eu falei: é, é um direito da mulher, se ela quiser, entregar o bebê em adoção, né, na maternidade, após o nascimento. Eu disse assim: o que tu vai fazer com essa informação? Eu não sei, mas eu só estou te dando ela, só estou te falando isso e por enquanto o que a gente tem para fazer é passar por esse trabalho de parto, e a gente tá aqui para te apoiar, e é... vai estar tá eu e a turma do teu lado, uma de cada lado aqui segurando tua mão, e a gente vai passar por isso juntas, combinado? E aí, tipo, ela relaxou, ela deu, tipo assim, uma tranquilizada boa. E aí, logo, eu já precisava avaliar ela, e aí eu toquei ela, ela tava com 8 centímetros, com bolsa íntegra, e foi um parto muito surreal. Porque conforme eu fui tirando a minha mão, porque veio uma contração, né? Daí eu, tipo, avaliei ela, falei pra minha preceptora: é 8 centímetros, tá com bolsa íntegra, era uma bolsa bem formada, assim, veio a contração e a bolsa rompeu na minha mão. Era um líquido meconial. E, tipo, eu só com uma luva calçada, que foi a que eu tinha tocado ela, e, tipo, ela começou a fazer um puxo enlouquecedor atrás daquela bolsa que rompeu e o bebê começou a nascer. Tipo tinha sei lá cinco, dez minutos que a gente tinha tido essa conversa e o bebê começou a nascer e eu com uma luva calçada tipo sei lá quem colocou uma luva de procedimento na minha mão era uma luva estéril e a outra de procedimento e aquele bebê nasceu e aí nisso a pediatra logo já chegou porque né enfim pessoal chamou ali ah era a pediatra chegou e aí eu quando eu mostrei o bebê para ela eu vi que ela ficou na naquela meio atônita assim tipo Eita, né? Esse bebê nasceu. E a pediatra, ai, vamos, vai, pega teu bebê e tal, não sei o que. E aí, a, e a mulher na, naquela posição meio de recusa, sabe? Tipo, não estou pronta ainda para tocar nesse bebê. E eu falei para ela, te sinto. Assim, quer, quer que eu coloque o bebê no teu colo? Isso também era uma coisa muito legal que a gente sempre perguntava para a mulher lá uh, no Sofia que eu procuro fazer até hoje. Olha, depois que teu bebê nascer, a ideia é colocar no pele a pele e tal. Tem algum problema para ti se a gente fizer isso? Porque às vezes a gente pode estar fazendo um negócio na melhor das intenções e, e tipo, para aquela pessoa, né, não foi tão legal assim. E eu falei, tu quer pegar teu bebê agora? E ela assim, não. E eu, tá. Daí a pediatra, tipo, não estava entendendo nada, né? Caiu ali de paraquedas. Tipo, como assim, tu não quer pegar teu bebê? Aí eu falei, calma, vamos dar um tempo para ela. E aí fiquei ali segurando o bebê, a irmã dela super emocionada. E aí tipo dei um tempinho assim questão de segundos mesmo sei lá um dois minutos e daí todo mundo ficou em silêncio assim respeitando aquele momento a gente secou o bebê e tal e aí ela foi tocando nos dedinhos do pé do bebê foi tocando no pé foi tocando nos dedinhos da mão sabe foi reconhecendo aquele bebê e aí lá pelas tantas ela falou tá pode colocar no meu colo aí coloquei no colo dela mas Sabe, um, um negócio meio assim, muito precisando assimilar tudo aquilo que tinha acontecido. E aí tá, ela fez o pele a pele ali, tudo certo. E depois eu vi ela no alojamento conjunto, já, já tinha ó, um vínculo melhor né, com, com o bebê, assim, era, era um vínculo que estava sendo construído. E aí, depois de um tempo, ela me adicionou no Facebook. E, e assim. Postando várias fotos da filha, minha princesa, minha não sei o quê, meu amor da minha vida, nananã. E aí ela me mandou uma mensagem agradecendo muito, dizendo que uh, foi fundamental né, a, a, aquela acolhida, o fato dela ter conseguido se sentir é, em se sentir segura naquele momento, né, de não ter sido é, julgada pela, pela história de vida dela, pelo contexto. Né, em que ela se encontrava porque muitas mulheres são julgadas por é, estarem passando por esse processo sozinha né muitas vezes elas são abandonadas pelo companheiro e ainda julgadas por estarem passando por isso sozinha às vezes não deu conta né de manter o cara junto é né? tipo isso que falam para elas né não foi capaz de manter o pai do bebê do teu lado e e que estava tudo bem, que ela estava com a filha, que a filha estava crescendo, que estava ótima e tal. E, nossa, assim, foi uma assistência que me marcou muito, porque eu jamais, jamais imaginei, assim, visualizei uma assistência ao trabalho de parto em que eu fosse falar para mulher, né, sem ter qualquer contato anterior. Que, né, conversar sobre essa questão da adoção mas tipo quando eu ouvi o contexto de vida dela e vi ela né dando soco de fato na barriga eu falei meu pai eterno não é não, não é num nível normal né de recusa daquele processo ela realmente está recusando essa criança nesse momento então provavelmente não foi uma gestação planejada provavelmente ela deve estar em pânico dessa criança nascer e ter que assumir essa responsabilidade sozinha e aí foi a coisa que me veio na cabeça assim do tipo falar para ela que tudo bem sabe que tudo bem se ela quiser entregar esse bebê em adoção e enfim assim acabou tendo um desfecho acho que bom né tanto para ela quanto para o bebê acho que elas devem ter conseguido vincular bem depois não sei como que ficou o, o contexto mas uh que bom também que ela conseguiu ter uma uma experiência de parto né boa tranquila respeitosa sem violência obstétrica com uma familiar que estava apoiando e, e que ama ela e que ia acolher ela e aquela criança no puerpério né que dependendo assim pensa a gente o, o em outro cenário ela poderia ter sofrido inúmeras violências né ter sido julgada de inúmeras formas dentro dentro desse contexto né dentro dessa história e, e às vezes para muitas mulheres isso pode ser bem determinante assim no no por para ter uma relação uma, uma construção da relação né com esse bebê bastante ruim uma relação com o corpo depois ruim é, e a própria questão psicológica né mental emocional de de, do baby blues, da depressão pós-parto. Então, eu, eu, na assistência, assim, eu procuro pensar bastante não só naquilo que está acontecendo, mas no quanto isso pode repercutir depois, né, na vida daquela mulher e na relação daquele binômio. E era essa, acho que é a última história que eu tinha para contar para vocês, compartilhar com vocês, que é, acho que é uma das histórias mais marcantes assim que eu tenho na assistência. Até então. Dani, é... obrigada pela... pelas suas histórias. Eu queria contar. Eu não achei o vídeo, até procurei no YouTube. <laughs> Mas vou achar, porque é que é antigo, era da época que eu era da graduação. Mas uhum. aí depois, quando eu comecei a dar aula, eu, eu mostrava para os alunos. Mas era muito engraçado o vídeo. Mostrava o homem coloca, sido colo, colocado em posição litotômica e cobrindo né, com avental e tirando o bebê dele e ele querendo ver o filho e não, não dando o direito dele ver o filho. Sim. É, uma, é, é assim é, é um treco bem bizarro mas era para chocar mesmo né? sim e, mas você estava contando essa história aí do da, da adoção e tudo mais é, a gente tem que sempre tomar cuidado com os nossos valores e o que a gente transfere para os nossos pacientes é... Porque nós não estamos ali para julgar né, os nossos pacientes, nós estamos ali para cuidar independente da situação. Né? E aí, há pouco tempo, a gente fez um pré-natal com a residência lá no Vila Clara e a gestante chegou pedindo para fazer um aborto. Então, a gente acolheu ela, eu, a enfermeira da equipe, acolhemos ela junto com a residente, conversamos. Falamos da questão do que, que é aborto legalizado no Brasil, uhum. todas as possibilidades que ela tem, falamos da, da entrega para adoção né, da, do bebê que ela tem esse direito. Fizemos toda uma construção com ela de acolhimento. E aí, é, e a gente falou para ela. Né, não deixa, mesmo que você decida não né, ficar com a criança, não deixa de fazer o acompanhamento pré-natal. E aí a gente falou que a gente ia encaminhar ela para a psicóloga do, da UBS, do NASF, e a assistente social, ela estava lá no dia. E aí a gente aproveitou, chamou a assistente social para conversar. Aí a assistente social mandou a gente sair da sala. Tudo bem, até aí tudo bem. Uhum. Feito meio grosseiro, mas mandou a gente sair. Não ficou nem dois minutos na sala. Aí Eita. a gente volta, a gestante está lá em prantos, tudo aquilo que a gente tinha construído com ela, a assistente social tinha desconstruído. Porque só é. a culpabilizar aquela gestante, falando que se ela fizesse um aborto, ela seria presa, que isso que aquilo, sabe? Tudo aquilo que a gente não queria. Sim. É? É, porque assim, a gente sabe que a mulher que quer fazer, ela faz. Só que Quem tem condições financeiras consegue pagar uma assistência para fazer de maneira segura. Quem não uhum. tem condições financeiras vai fazer de maneira insegura. Uhum. E, e, e é isso que a gente tem que estar tá mais preocupado, né? E não o fato de que. Quantas gestantes eu atendi no, no centro obstétrico que chegavam. É, em abortamento e assim para nós era óbvio que ela que tinha provocado mas aquilo a, a gente não perguntava a gente prestava assistência como se fosse Isso. Um, um abortamento normal entendeu uhum. até porque a minha formação quando eu é, me formei eu fiz meu estágio curricular no centro obstétrico e na minha época não tinha que dividir, né? Metade atenção básica, metade hospitalar era a área que você queria. E ponto acabou. Então, eu passei o semestre inteiro no centro obstétrico. E aí eu via muita coisa assim. E uma das coisas que eu aprendi foi justamente isso: que na, já, na época já existia a lei do da humanização do aborto. Uhum. Porque as mulheres eram escanteadas, né? E, e elas eram maltratadas, independente, mesmo que elas chegassem num abortamento espontâneo. Se, se, o, o, se o profissional desconfiasse que aquilo tinha sido provocado, ela já era maltratada, né? Então a gente precisa de uma lei que respalde ela de ser bem tratada, né? Então, é, é isso essas coisas eu acho bem complexas. é Fora a questão assim de, de a gente tinha apelidos para os pros, é, pros assistentes, né, para os médicos do centro obstétrico. É, tipo, tinha um que a gente chamava de cavalão, porque ele ia lá fazer o toque e a mulher saia gritando. Sim. Né? Sim. Porque não tinha delicadeza nenhuma no, no, no procedimento, no, no, no toque, enfim. Assim, são coisas bem. E, essa, e essas falas a gente vê menos, mas ainda existe muito, né? Na, é, se você não calar a boca, não vou fazer seu parto. Na uhum. hora de fazer foi gostoso, então agora uhum. fica quieta. Né? Então, é, a gente aqui Naquela época eu escutava muito, muito isso. Em centro de parto normal a gente escuta menos, porque fica mais é, enfermeiros. E não é porque o enfermeiro não faça violência. Faz uhum. sim. Uhum. Até porque é, eu, é, a gente acompanha um, uns casos assim que são. Lá no pedreiro, as meninas estão passando no pedreira, é, as que estão no terceiro ano estão passando por saúde da mulher. E se quem tá passando ou quem ainda vai passar, é, reparem nos prontuários, como o prontuário é mal feito lá no PTB, uhum. porque é, você não consegue saber se a mulher fez um epílio, né? Se ela, né? teve uma epísio, se for uma laceração, porque um lugar está escrito laceração, outro está escrito, perino, no mesmo prontuário, períneo íntegro, outro está escrito é, que foi episiotomia. Então, você não, se você não conversar com aquela puérpera e fazer o exame físico da genitália dela... Você não consegue saber o que, que foi feito na parte. Porque às vezes ela também não foi comunicada, ela não tem ideia do que, que aconteceu. Não ela não, ela não, ela não tem ideia. É que nem, por exemplo, a, a prima do meu marido que queria parir, porque queria parir aqui na minha casa e eu fiquei desesperada. <laughs> aí tá. E ela ia chegar parindo mesmo, né? E, e aí, assim, ela já estava, ela estava já no expulsivo vinha de vinhedo. E aí eu falei, já vai direto pro, pro São Luís. Nossa. E ainda falei para ela: pega o PPP lá das estrelas no teto. Vai ficar no melhor teto. Ah, que massa! E que foi o que ela pegou. E assim, ela estava com bolsa íntegra no, no, na primeira, no primeira força que ela fez, a bolsa rompeu. Na segunda, o bebê nasceu. E eu perguntei para ela, e aí? É, teve laceração? Ela falou: não. Ele fez perineoplastia. Eu falei, o quê? perinioplastia. oi, não era pago meu amor, aí, eu, aí ele falou que era que ele fez só um piquezinho, só que como ela era, ela pagava ele, é, não era nem convênio, era particular, ele, ele nem falou que era que tava ia fazer uma uma epizio pequena, não, ele fez uma perineoplastia, Sim. Né? Só fez o nome, um pique né? no, no, no períneo, sabe? Eu falei assim, eu não, eu não acredito. E tipo, o parque. Um profissional maravilhoso que cuidou do meu períneo com tanto amor, né? Não é mesmo? Até fez uma perineoplastia depois. Não, hum. e, aí eu, e assim, quando eu fiz a especialização, uma das coisas que era. Abominável na especialização, quando a gente aprendia a sutura, era o ponto do marido. Sim. Então, meninas, provavelmente vocês nunca ouviram falar, talvez uma ou outra tenha ouvido falar do que é o ponto do marido. Na, na episiotomia, a gente corta três músculos: pele e é, mucosa. E aí, o ponto do marido nada mais é que depois que você já suturou os, os, as três camadas de músculo, tudo, você vai com uma agulha, pega o, os três músculos de uma vez ali no entróito vaginal e você aperta aquele entróito vaginal para ele ficar bem, é, bem pequenininho. De um jeito que ele não era antes. É, como não era antes. E aí, por isso que chamava ponto do marido. Porque é para dar mais prazer para o homem. Né? E, enfim, é algo que é um absurdo. Eu é aprendi absurdo. a fazer na prática. Né? Porque me ensinaram, mas não por, na especialização. Isso era abominado. E, e quando eu dava aula na Santa Casa. A gente falava bastante de humanização, ensinava as coisas, mas o estágio deles era o centro obstétrico do Hospital Geral de Guarulhos, que é na frente do aeroporto de Guarulhos. É um centro obstétrico bem tradicional. Inclusive, eles tinham uma cama PPP lá, que eu perguntei por que, que eles não usavam, eles falaram porque eles não queriam, ninguém queria aderir à cama. Então eram salas cirúrgicas mesmo, e aí era tudo, parto autotômico, oh, pré-parto era a cortina, era um banheiro para... Mais de 10 leitos, então, assim, você não conseguia fazer nenhuma, nada assim, né? Colocar ela em posição é, não supina, deambular ou colocar uma bola, pôr ela no chuveiro, não conseguia fazer nada. E aí teve um parto que foi que, que ele estava que com 8 centímetros de dilatação e lá passava a residência da medicina da Santa Casa. E aí é, é terrível isso. Aí eles mandaram a, é, já para a sala de parto a mulher com 8 centímetros. Óbvio, ela não estava no expulsivo. Aí dilataram, ela terminaram de dilatar, ela nos dedos. E eu estava com os alunos lá assistindo aquela cena, porque daí a gente focava. Mas como a gente não tinha muito espaço na assistência a parturiente, a gente focava mais na recepção na Natal. Então a gente ficava lá esperando o bebê nascer. E aí, o, o... aí, a neonatologista já tinha sido chamada e a gente estava lá esperando, e aquele parto não evoluía, não evolu... óbvio, não evoluía, porque ela não entrou no expulsivo. E aí ela ficou mais de uma hora naquela posição, foi ridículo. Até que a, a neonatologista deu um basta, ela falou que se não nascesse agora, era para levar para cesariana, porque. O que eles estavam fazendo com aquele bebê já era, já estavam causando sofrimento fetal. E, e aí fizeram o famoso Cristelé. Ela ficou toda, é, toda roxa, né? Embaixo das mamas, nas costelas, sim, sim. ficou toda roxa. E aí depois que acabou o parto, ela começou a agradecer aos residentes. Que tinham feito aquilo, porque eles salvaram a vida do bebê dela. E eu olhava aquilo, sabe, me apertava o coração. Eu falava: como as mulheres, elas não têm informação. Não. Não têm informação. Se elas não têm informação, como elas vão exigir o direito delas, né? Exatamente. Então, é, isso é bem difícil e triste, né? É, e na, Unifesp, primeiro... na Unifesp também. O, o Pedreira é outro hospital, não é da Unifesp, né? Uhum. Então, lá é centro, centro de parto normal, mas o, o Hospital São Paulo é centro obstétrico. E assim, a enfermagem não tem atuação nenhuma lá. Apesar deles terem cama PPP até uma super famosa, nova é toda estrambólica. mas é. é... Faz cafezinho. Quase. Mas é, é complexo isso, complexo mesmo, né? É, e, agora, agora que tu falou dessas marcas do Cristelair né? Eu lembrei que meu primeiro contato com o não foi com o, o, o procedimento, né? Com a intervenção em si. Foi uma puérpera que eu fui visitar no quarto, e aí, quando eu fui avaliar o útero e tal, eu olhei o abdômen dela e tava tipo um hematoma ali, né? Justamente ali na região das costelas, abaixo da mama, eu falei: "Meu Deus do céu, que que foi que aconteceu aqui?" Aí eu disse assim: "Que que é isso?" E ela me disse: "Ai, tá muito dolorido, não palpa, é que eles subiram em cima de mim para empurrar meu bebê." Aí eu falei: "Meu Deus do céu, foi a primeira vez assim que eu, tipo, fiquei sabendo o que que era o costelær, né? E e o que de fato aquilo poderia causar." Fiquei horrorizada aquela vez. E também a gente tem dois extremos, né? Hum. O Cristelé, por exemplo, para as meninas ficarem sabendo, ele é algo que é proibido fazer. Uhum. O você perde o seu corém se você fizer. Você pode denunciar o um médico que fizer, mas o, o, o CRM é difícil caçar uhum. o, o registro do médico. Eles se eles defendem pac... muito, é, eles né? são uma categoria que ela, se, eles se protegem demais. Não, passa pano total, né, pro colega? A, a enfermagem já não, que tem dois lados, que é positivo e negativo, né? Que se puder pis, pisar e chutar a pessoa faz, também. Mas quando eu fiz o curso do Also, o Also para vocês meninas é o curso de é, emergências obstétricas, é que nem o ACLS, só que de obstetrícia. E tinha uma médica lá comigo, no mesmo grupo, que ela estava fazendo o alço. Ela tinha sido denunciada pela parturiente de que ela tinha feito um cristelé. Mas ela conseguiu provar que não tinha feito o cristelé, porque tinha sido uma distócia de ombro. Ela estava fazendo aquelas manobras externas, suprapúbicas, que você tem que dar soquinho no, é, em cima da pubis para é, é, né, tirar o, o né, desimpactar o ombro do, da pelve então e aí por falta assim as pessoas também enxergam muito tem muitas mulheres militantes que isso é muito bom mas também é, elas não, não elas não são da área de saúde então daí quando elas vêm algum procedimento também é, que é, como esse dos, do, das manobras supra na, na distócia de ombro, já confundem achando que é um Cristelé. E aí denunciou mesmo a médico, mas tinha filmagem, tinha todo o registro de que tinha sido uma distócia de ombro, tinha toda a equipe participando né, para auxiliar na distócia de ombro e ela, come e ela conseguiu se defender disso. Mas. É, é... É difícil e também essa questão da episiotomia, para ficar claro para as meninas, a episiotomia ela não é algo que é proibido, ela só não deve ser feito de rotina, como era feito antes. Todas as mulheres têm episio, não? Tem mulheres que talvez precisem, a maioria não precisa. É melhor lacerar do que é, do que fazer episio, porque a laceração você compromete menos camadas. Mas é, tem mulheres, tem que saber avaliar. Inclusive, teve uma doutoranda que fez um algoritmo agora para a decisão de faz ou não faz epísio. Ainda não está publicado, mas ela acabou de defender o doutorado dela. Então, é, mas é só. Enfermeira? Pra... Enfermeira. Enfermeira. Fez lá, coleta de dados dela, acho que foi no Pedreira. É, é, e aí é um algoritmo para embasar, porque daí os profissionais ficam muito. Ah, não, po não pode, não pode fazer nunca. Mas aí, em algumas situações, pode. Mas quais situações pode? Como que eu consigo avaliar que precisa? Né? Então, é mais. O doutorado dela foi mais nesse sentido. Uhum. Então, é, é só para a gente pensar, né? Que a gente também não pode ter extremos de uma coisa e extremos de outra. Né? E, e, óbvio, né? Ah, eu, eu digo aqui assistam todas o, o documentário que a Dani falou o documentário os três era para ser dois né mas o segundo ficou muito extenso eles dividiram em dois aí são três documentários os três documentários do renascimento do parto estão no Netflix então assistam vocês vão ver tem histórias trágicas lá muito trágicas e mas vale muito a pena sabe Vale demais mesmo, sensacional. Dani? Ah, as oi, Dani. <laughs> eu sou a Mari, sou uma das diretoras da Liga. E eu queria muito agradecer, porque foi uma temática que a gente às vezes tem um bloqueio né, muito grande com de conversar sobre isso. E você trazendo as suas experiências é, é fantástico, a gente se sente pertinho de, de vivências. Que talvez até sejam veladas no nosso dia a dia, né? Então, é, eu me formo daqui a um mês e a gente já vê tanta coisa nos estágios, né? Imagino como vai ser daqui para frente, só que eu acho que uma reflexão que a gente leva de, dessa discussão é a gente poder é, levar esse empoderamento para a mulher, né? A gente fazer com que ela se sinta acolhida da melhor forma, trazer é, sempre. É esse lado da família e Sim. coisas da... e enfim é, não é só a empatia né, que a gente precisa ter, talvez a gente precisa trazer informações como essa que você contou no seu último relato, né? Às vezes a gente tem que é, abastecer essa mulher de, de poder falar assim, ó, oh, você tem esses direitos, vamos, vamos que eu estou com você, no que você é. decide. não cabe a gente julgar, né? A gente está ali para enfim, Exato. Muito, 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 enriquecedor. E as, e as meninas, a gente já está conversando aqui. Já estou até te, pensando em te chamar para uma roda de conversa que a gente fez outro dia uh. e foi sensacional. A gente pegou a, a saúde da mulher é, LGBT, pegou a saúde, ah, que mulher criança, a saúde da mulher negra. E você iria contribuir super para uma roda de conversa futura. Que... ah gente, me chama. Tamo aí. Bora trocar experiência. Muito bom mesmo. Obrigada. Agrade... Obrigada pro Dani, depois a Pro precisa mandar esse vídeo aí, que até eu fiquei curiosa. Eu vou procurar, mas vídeo é muito engraçado. Gente, eu agradeço muito a oportunidade, o espaço, é, parabenizo vocês, assim, pelo pelo grupo que vocês têm, né, por estarem empenhadas, assim, mesmo na, na graduação, já discutir Tantas coisas que são enriquecedoras, né? Tanto para a formação, quanto para para tudo que está por vir, né? A partir da, da, da nossa formação. Então, parabéns e muito obrigada. Estou à disposição. Contem comigo para o que precisar. Tamo junto. A enfermagem se faz assim, né? A gente trocando experiência, vivendo um dia de cada vez. E, e se apoiando. E, e Enfim, não tem outro jeito da gente conseguir trabalhar, né, se não for unindo forças, com certeza. Muito obrigada mesmo. É isso. Obrigada, gente. Boa noite para todo mundo, para quem ficou até agora, obrigada. Viu, Dani? Boa Adoro. noite, gente. Boa noite. Foi um prazer <laughs> te conhecer, Dani. Oh, o prazer, prazer foi gente. meu. Tamo junto. Boa noite.